minha calibre 12, como vocês podem ver aqui, o culote dessas três primeiras munições estão para cima e as demais para baixo. Esses culotes que estão para cima eu vou usar na recarga emergencial. Esses que estão para baixo na recarga tática. Digamos que eu esteja aqui com o tubo carregador cheio, né? Mas esse seja o último disparo. E eu tenha quatro ameaças, né? Eu vou efetuar um disparo, vou abrir a arma, fazer recarga emergencial, efetuar outro disparo, neutralizando a ameaça subsequente e assim sucessivamente. Desta forma, ó. Ameaça à frente. Beleza? Esse é o intuito dela estar nesse layout. Culote para cima. As três munições que estavam com o culote para cima foram as três que eu usei para neutralizar as ameaças. Bem, pessoal, agora aqui, né, mostrando esse layout para recarga emergencial e recarga tática, nós vamos agora usar as duas recargas em um único exercício. Lembrando que hoje, nesse episódio, todos os tiros são estáticos. No próximo, nós vamos estar fazendo tiros em movimentos, recargas em movimento. Toda e qualquer ação de tiro, de recarga, vai ser em movimento na próxima, beleza? Então, vou colocar uma munição na câmera. Digamos que eu estivesse confrontando e todas as seis munições já foram jogadas para cima dos agressores. Uma munição na câmera, efetuei o disparo. Alvo atingido, emergencial. Alvo atingido, emergencial. Alvo atingido, emergencial. Agora, ó, tem uma na câmera, estou pronto para se surgir uma nova ameaça. Eu já tenho uma munição na câmera, vou aqui, faço a recarga tática, deixo ela plena para combater novamente. Alvos neutralizados. Tamo junto. Uma coisa que nós não fizemos em nenhum dos exercícios foi escanear, né? Quando a gente termina de efetuar o disparo, a gente escaneia buscando novas ameaças para quebrar a visão de túnel. Isso também será assunto no próximo vídeo. Forcionou, tamo junto e foca aí no objetivo. Bem, pessoal, uma das nuances, um dos fundamentos do tiro, né, que nós vamos aplicar aqui agora, além da empunhadura, esmagamento da tecla do gatilho, um toque para você que pretende estar atirando, que pretende estar iniciando nas carreiras policiais. Indexe todo o seu corpo ao alvo, ponta dos pés, quadril, ombros, mãos e arma. Faça visada e aplica os demais fundamentos: esmagamento de empunhadura, esmagamento da tecla do gatilho, e coloque seu tiro no ponto de impacto, beleza? Vamos partir agora para a prática. Nós temos cinco munições nesse carregador, pistola calibre 9 mm, empunhadura, ataque ao biverteio, empunhadura alta e agressiva. Vamos lá, tiro a tiro. Alvo atingido. Vamos lá para o nosso último disparo. Cinco disparos, cinco impactos no alvo. O último disparo, por eu estar sempre trabalhando o reset do gatilho, eu quis acelerar e o que aconteceu, ó? Pegou um pouco acima, né? Mas lógico, se fosse uma cabeça como a minha, teria sido atingida. Tamo junto. Então, pessoal, se a gente aplicar os fundamentos, né? Se a gente aplicar os fundamentos do tiro, nós usamos aqui a cabeça como ponto de impacto. Agora nós vamos usar essa parte redonda aqui, que engloba o 5, como ponto de impacto.
para um disparo mais rápido. Vamos concentrar nessa região torácica, né, onde existem vários vasos. É uma região muito vascularizada, com órgãos, grandes órgãos e vasos. Ainda estático, recarregando, partindo do pronto baixo. Nós vamos agora usar o plexo do nosso alvo como ponto de impacto. Vamos acelerar um pouco agora o nosso disparo. Pane! Vamos olhar aqui. Nós tivemos uma pane, foi sanada. Um disparo ficou lá. Os quatro disparos, mesmo sendo um pouco mais rápido, ficaram concentrados à altura de um pulso, que é o aceitável em um confronto armado. Nós vamos agora efetuar o disparo a 25 metros. Nós estamos a 25 metros. Nós vamos fazer disparos compassados, né? Trabalhando postura, empunhadura, respiração, esmagamento da tecla do gatilho, beleza? Vamos lá. 5 munições. Pista quente, óculos e abafador. Arma carregada. Ponto de impacto, plexo do alvo. Mais um disparo lá. Agora a altura da mão do alvo lá. Na mão. Arma desmunicionada. Mais 5 disparos efetuados. Vamos ver o resultado lá no alvo. 1, 2, 3, 4, 5. Mesmo a gente estando a 25 metros, eu senti que esses dois disparos não tinham subido. Quando você efetua o disparo, você sente, você sabe se seu disparo foi ou não no ponto de impacto. A vivência no stand, a vivência com o tiro, lhe leva a isso. Mas, ó, chega aqui. Foram os 5 disparos efetuados agora, dentro daquilo que nós falamos, a empunhadura de um punho. Tá? Um punho. É um agrupamento aceitável, até pela distância de 25 metros. Eis aqui, ó, 3, 2, eis os nossos disparos. Galera, a gente vai trabalhar agora a recarga. Cada carregador desse só tem uma munição. Eu vou efetuar 3 disparos fazendo a recarga emergencial, porque a arma vai parar aberta, né? Existe também a recarga tática, que a gente vai já passar os pormenores dela. Mas nesse momento, a gente vai trabalhar a recarga emergencial. Eu vou usar como ponto de impacto o garrafão, beleza? O garrafão do nosso alvo. Vamos lá. Arma aberta. Munição na câmara. Lembrando que a cada disparo que a gente efetuar, uma recarga. Eu vou trazer a pistola para minha área de trabalho, né? Eu vou explicar o que é a área de trabalho. Para minha área de trabalho, fazer a recarga ejetando o carregador. Existem duas formas, né? Existem 3 formas: inércia, gravidade e extração do carregador. Nós vamos usar aqui a gravidade. Vamos lá. Ameaça à frente, ameaça surgiu, saquei, efetuei o disparo, área de trabalho, recarrego. Os 3 disparos. Detalhe, esses disparos, eles são feitos com 2 olhos abertos. A única coisa que eu uso como pontaria nesse momento, como aparelho de pontaria, eu esqueço a alça de mira. Só uso massa de mira.
Os disparos foram numa linha quase que reta. Os três disparos pegaram no garrafão, como a gente vai ver agora. Primeiro disparo, segundo disparo, terceiro disparo. Como vocês podem ver, são os que estão limpos, sem nenhuma marcação de caneta. Nós estamos otimizando o alvo, né? A gente está fazendo de forma compassada, de forma lenta os disparos, né? Para que vocês possam pegar os pormenores da recarga emergencial usando inércia. Eu, particularmente, uso muito a inércia e a extração de carregador. Nós vamos usar, agora, na continuidade do nosso vídeo, nós vamos usar a extração de carregador. Um, dois, três. Você pode perguntar, Mário, mas você falou do grupamento aceitável? O grupamento aceitável é para um tiro de precisão, para um tiro lento, aonde você está fazendo a recarga, já levando, espetando a arma à frente, efetuando o disparo. Eu quero atingir este primordial, principalmente essa parte de garrafão, né? Dois tiros à altura do plexo, que é uma região muito vascularizada, com vários órgãos, né? E a altura do abdômen, teoricamente, neutralizariam a injusta agressão. Ainda teve esse aqui à altura do plexo para o ombro, né? Foram tiros aceitáveis para o tiro de defesa. Agora nós vamos efetuar os disparos com a recarga emergencial, extraindo o carregador, extraindo, ejetando, eu tirando da arma. Eu não vou confiar no mecanismo da arma, beleza? Vamos lá. Arma fria. Vamos olhar nosso alvo. Vamos olhar nosso alvo. Vamos olhar nosso alvo. Lembrando que são tiros rápidos, né? Rápidos, entre aspas. Aí está numa velocidade que é, de certa forma, lenta para o tiro defensivo. Vamos procurar aqui os disparos agora. Um. Esse aqui já foi, né? Dois. Três. Extraindo o carregador. Por que, Mário, que não extraiu o carregador? Porque nós temos aqui um objeto mecânico, né? E pode acontecer do carregador dilatar, de uma trava dessa não agir a contento, né? Do retém do carregador não agir a contento e travar. Então eu ejeto e nesse movimento eu já coloco um novo carregador, aciono a arma. Não sei se vocês notaram, mas eu preferi acionar tendo uma maior área de abrasão ao invés de usar o retém. Porque na hora de um confronto armado, uma das coisas que acontece com a dispersão de adrenalina, de vários hormônios, né? Além da visão de túnel, é a perca do tato fino. Então, eu posso passar várias vezes por cima desse retém e esquecer de acioná-lo. Então, eu já venho aqui para garantir com overtop, ou seja, uma maior área, né, de abrasão para que eu possa estar levando a munição à câmara de novo para combater, beleza? Qualquer dúvida, entra aí no nosso bate-papo, entra no meu Instagram, entra no Instagram do Objetivo, entra aí nas perguntas do YouTube, que a gente está aqui para dirimir. Bem, pessoal, deixando claro que o que nós estamos passando, esse conteúdo que nós estamos passando, são tópicos, são bizus, né? E você pode, vindo para o stand, nos procurando, vindo treinar com a gente pode passar tudo por completo. Nesse momento, nós estamos passando pequenos toques, né? Nuances relacionadas ao tiro. Agora a gente vai ver transição de alvo. Eu optei por usar os alvos de metais por conta da responsividade. Cada disparo, ele acusa, né? Através do som que foi atingido. Um toque que eu quero dar para os colegas, até os colegas que já exercem
a função na carreira policial é o fato de que, quando eu quero transitar de alvo, se eu estou aqui com dois alvos na minha frente, tiro estático ainda, eu espeto minha arma, pou, efetuo um disparo, atingi um alvo. Se eu levar o corpo e olho todos ao mesmo tempo, eu passo do meu segundo objetivo. Então, existe um delay entre o olho e a mão. Existe um pequeno atraso, quase imperceptível. Eu vou aqui, sacar minha arma, espetar, pou, olho para o alvo, pou, levo a arma. Beleza? A gente vai mostrar isso na prática. Eu vou efetuar 4 disparos. Vou efetuar um disparo nesse alvo, um disparo no outro, um disparo nesse, depois volto para esse. Só para a gente sentir o que eu estou falando. A questão do delay, olho e arma no alvo. Lembrando que esses tiros ainda são estáticos. No próximo episódio, a gente vai fazer tiro em movimento com recarga emergencial e tática. Beleza? Vamos lá. Sempre. Arma fria antes de qualquer exercício e pós qualquer exercício, a gente faz questão de mostrar. Eu tenho aqui 4 munições nesse carregador. Pista quente, óculos e abafador. Arma no coldre. Estou aqui numa posição estática. As duas ameaças surgiram. Saquei. Deu para pegar o delay? Arma fria, desmuniciada. Arma coldreada. Deu para pegar o delay? Quando eu transito de um alvo para o outro, quando eu passo de um alvo para o outro, eu não simplesmente efetuo um disparo e levo logo meu corpo e olho para o outro alvo, não. Primeiro, efetuo o disparo, levo o meu olho e depois a arma para o alvo. Beleza? Tamo junto. Qualquer dúvida, entra no meu privado. Meu Instagram vai estar aí embaixo, meu Facebook, todas as minhas redes sociais, para que vocês possam manter esse contato, para a gente estar interagindo, né, e dirimindo qualquer dúvida. A gente vai continuar aqui usando o alvo de metal, fazendo a recarga emergencial. A arma vai parar aberta, um disparo em cada carregador, né, 3 carregadores, 4 carregadores. O quinto e o ataque é o biverteio, empunhadura alta e agressiva. Vamos lá, tiro a tiro. Alvo, atingido. Recarrego. Recarrego. Os 3 disparos. Detalhe, esses disparos, eles são feitos com 2 olhos abertos. A única coisa que eu uso como pontaria nesse momento, como aparelho de pontaria, eu esqueço a alça de mira. Só uso massa de mira. Os disparos foram numa linha quase que reta. Os 3 disparos pegaram no garrafão, como a gente vai ver agora. Primeiro disparo, segundo disparo, terceiro disparo. Como vocês podem ver, são os que estão limpos, sem nenhuma marcação de caneta. Nós estamos otimizando o alvo, né? A gente está fazendo de forma compassada, de forma lenta os disparos, né? Para que vocês possam pegar os pormenores da recarga emergencial usando inércia. Eu, particularmente, uso muito a inércia e a extração de carregador. Nós vamos usar, agora na continuidade do nosso vídeo, nós vamos usar a extração de carregador. 1, 2, 3. Você pode estar... Fala aí, minha galera, beleza? Tudo bem com vocês? Uma boa noite a todos e a todas os concurseiros que estão presentes neste exato momento. Se você está chegando agora, não esquece de dar aquele joinha, aquele like maroto, bonito, lindo e maravilhoso, tá certo? E também não esquece de comentar de onde você está assistindo a nossa aula, beleza? Estamos começando aqui hoje mais uma aula, tá certo? E hoje o assunto vai ser o quê? Vai ser esse carinha aí, ó. Segurança da informação, tá certo? Galera, para quem não sabe, esse é um dos assuntos aí que mais são cobrados dentro das provas de concurso, tá certo?
praticamente toda prova de concurso tem uma questão sobre segurança da informação. E quando a gente fala segurança da informação, nós estamos falando num montão de coisas. Nós temos ali os princípios básicos da segurança da informação, nós temos ali os tipos de malwares, nós temos ali o antivírus, nós temos ali o firewall, nós temos os tipos de ataques, nós temos ali os golpes também. É muita coisa, galera, muita coisa. Mas dentro dessa nossa aula de hoje, eu lhe garanto, se você me acompanhar essa aula, as 2 horas de aulas que nós teremos aqui, e que detalhe, vai ficar disponibilizado aí para vocês, vai ficar ao vivasso para vocês todas as 2 horas de aula, tá certo? Hoje nós vamos fazer as 2 horas de aula completa. Então, para você que não é Objetivo Play, também tem a oportunidade. Se você ainda não é, ó, aqui embaixo, ó, assinatura ilimitada no Objetivo Play para você assistir as gravações, para você tirar as suas dúvidas e por aí vai, beleza? Estamos aqui à disposição. O material já está aí no link. É só você baixar. Se curtir o material, galera, esse material dá um trabalhão danado para fazer, tá? Mas está bem resumido, está bem cara de que as bancas gostam de cobrar. E eu trouxe também, claro, muitos mapas mentais. Eu sei que vocês estão curtindo os meus mapas mentais, então eu estou trazendo para caramba mapas mentais, tá certo? E está se tornando aí uma forma de a gente estar estudando mais e mais, ou trazendo mais resumos ainda para vocês, para ficar mais fácil ainda, mais objetivo aí o seu estudo, tá certo? Então, eu vou dar aqui o início, tá? Deixa eu ver se tem alguém que mandou aqui o de onde é que tá assistindo. Um abraço aí para o Anderson Bezerra, Sueli Rocha e Ala, que também já tá aí. Meu irmão, se você chegou nessa live, se você chegou aqui nessa transmissão ainda não deu like, dê o seu like agora, comenta da onde está assistindo aí, tá? E compartilha aí essa transmissão para seus amigos. Compartilha no Instagram, faz um print, marca o professor, arroba prof. Lourival Kelo, marca aí o Objetivo Concurso, arroba Objetivo Concurso, tá certo? Marca nós aí, galera, dá aquela moral, por favor, tá? Pra gente continuar, ó, trazendo mais e mais aulas gratuitas para vocês e material gratuito também para vocês aqui no YouTube, beleza? Fechou demais? Cara, e tem um detalhe. E quanto mais você compartilha, quanto mais você dá like aí e quanto mais você comenta, mais ainda o nosso diretor, o nosso presidente Lucas Neto vai liberando aulas para vocês, cara. Vou ser aqui bem sincero, qual curso faz isso, cara? Que te libera material de qualidade como esse que a gente faz, te libera aula gratuita aí por 2 horas, aula top, sensacional. Não é porque sou eu aqui não, não é porque tá na minha presença não, mas a aula tá sensacional. Então, se você não está preparado psicologicamente para essa aula, se prepare, porque agora, meu irmão, vai rolar, ó. É muito aprendizado para uma aula só, tá certo? Você vai sair dessa aula resolvendo várias e várias questões, tá certo? Eu te desafio, se você assistir essas 2 horas de aula e não sair daqui com essa aula de hoje, não resolver questões de segurança da informação. Eu te desafio, tá certo? Então, ó, presta atenção, assiste essas 2 horas de aula e tu vai entender sobre o assunto de segurança da informação, tintim por tintim, aquilo que cai na tua prova, aquilo que você precisa saber sobre esse assunto de segurança da informação, beleza? Bora lá, bora pra cima! Bora, a Erika já tá aí também, bora pra cima, Anderson! Já deixei meu like! A Elisângela, boa noite, Base Alegre, Ceará! Boa noite, Elisângela, vamos pra cima! A Carolina Show já tá aí, tá, galera? Tem quem quiser fazer, ó, assinatura limitada. Carolina, o show já tá aí para te ajudar em alguma coisa, beleza? Bora lá, vamos entender sobre esse assunto de segurança da informação, professor? Bora, meu irmão. Bora, professor, que hoje eu tô esticado, meu irmão. Então, bora lá. Antes de a gente começar, eu já trouxe uma questãozinha para vocês. Mas essa questão é mais no que sentido? No sentido de que a gente vai entender como é o que é segurança da informação. Então eu trouxe essa questão, já vou mostrando logo o gabarito, que eu não quero enrolar aqui nessa questão não, tá? Porque minha ideia é trazer o quê? A minha ideia aqui, galera, é trazer o que de fato é segurança da informação.
E essa questão que eu trouxe para vocês já no começo do nosso slide, o professor já vai trazer uma questão. Eu quero que você pegue a teoria do que é segurança da informação. Então vamos lá. Compreende um conjunto de práticas, recursos, sistemas, habilidades e mecanismos usados a proteger todos e quaisquer tipo de dados da empresa e sistemas contra ataque de criminosos, o acesso indevido de usuários e o uso impróprio das informações da organização. Este conceito refere-se a segurança do patrimônio? Não. Backup? Não. Cibersegurança? Não. HD externo? Não. Nós chamamos disso de segurança da informação, beleza? Então, essa daí é a teoria, é o que significa segurança da informação. Meu irmão, eu tenho certeza que você está ligado comigo nessa aula, cara. Então, olha, a questão já começou, nós já começamos pipocando tudo aqui. Pipocando tudo. Tem negócio de, pessoal, teoria. Aqui nós vamos começar já passando a teoria para você, o que é segurança da informação. Eu vou voltar para a questão lá. Volta lá, vai! Compreende o conjunto de práticas, recursos, sistemas, habilidades e mecanismos usados a proteger todos e quaisquer tipos de dados da empresa e sistemas contra o ataque de criminosos, o acesso indevido de usuários e uso impróprio das informações. Galera, é isso que significa segurança da informação. Quando nós estamos falando de segurança da informação, nós estamos falando de programas maliciosos, nós estamos falando de firewall, que é a nossa parede de fogo, nós estamos falando de antivírus, anti-malware, anti-spyware, nós estamos falando de vírus, de ransomware, pega esse nome, ransomware, tá certo? Cai bastante nas provas. Nós estamos falando dos princípios básicos da segurança da informação, a disponibilidade, integridade, confidencialidade, autenticidade, não repúdio, dica não. O que é uma chave simétrica, o que é uma chave assimétrica? O que é uma assinatura digital, o que é um certificado digital, o que é uma autoridade certificadora, meu irmão? Tudo isso dentro de segurança da informação. Professor, eu vou aprender tudo isso na aula de hoje? Vai! É 2 horas e eu te garanto, eu te desafio, tu sair dessa aula aqui e não resolver questões sobre esse assunto e ainda brigar com a banca. Para professor, essa daqui eu acho que tá errada. Eu tenho certeza absoluta que vai sair daqui, ó, bonitinho, tá certo? Então bora lá! Vamos começar falando, galera, de nada mais, nada menos do que dos malwares, certo? Os malwares são o quê? São os programas maliciosos, tá certo? Os programas maliciosos. Deixa eu só perguntar aqui, meu amigo Haiti, como é que tá saindo aí o áudio, né? Galera, como é que tá saindo o meu áudio aí, meu... A minha imagem tá indo bem, tá show? Mandar um abraço, cara, ó. Mandar um abraço. O Anderson aí fala, os professores do Objetivo sempre são sensacionais. O Ailton tá aí, cuida menino hacker, bora pra cima. A Shirley Silva lá de São Luís do Maranhão, caraca, mano, tem uma galera de São Luís, hein? Leão Rodrigues, melhor da info, pra cima, olha, a galera de Sobral tá começando a aparecer, viu, menino? A galera de Sobral, cuida menino, cuida que é sucesso, beleza? Então vamos lá, eu trouxe esse mapa mentalzinho pra vocês, ó. Lindo, maravilhoso, cara, esse mapa mental você vai fazer o seguinte, você vai pegar, ele tá com qualidade, tá? Ele tá com qualidade. No PDF que vocês coloquei com qualidade de impressão. Ai, professor, aqui não tá com qualidade de impressão. Então faz o seguinte, me segue lá no Instagram e diz assim, professor, me manda o mapa mental de malwares com qualidade. Eu lhe mando com alta resolução. Mas aqui já tá. Aí no seu PDF é pra tá. Agora, se não tiver, fala comigo no Instagram que eu te mando, beleza? Sem problema nenhum. Aqui não tem frescura, não. Eu fiz o quê? Eu separei o nosso material. Como assim, professor? Eu destrinchei o negócio por ordem de, vamos colocar assim, de exigência das bancas, tá certo? Por ordem de exigência das bancas, foi assim que eu separei o nosso materialzinho. Professor, como assim ordem de exigência da banca? Meu irmão, você vai entender já que negócio é esse que eu tô falando. Olha aí, ó. Se liga aí, ó. Primeiro lugar, o que mais cai dentro das provas de concurso é o que nós chamamos de vírus, tá, galera? Vírus é aquilo que mais cai dentro das provas de concurso. Então, a primeira coisa que eu trouxe foi o quê? Foi o vírus, tá certo? Então, o que é que o vírus é? Vamos lá, deixa eu pegar aqui a meu marca-textozinho, certo? Marca-textozinho na forma amarela. O vírus, ele se propaga inserindo cópias de si mesmo em programas ou arquivo. Ou seja, necessita de um hospedeiro. Fica ligado nessas informações, galera. Ó,
O vírus, ele se propaga inserindo cópias de si mesmo, tá? O vírus, eu vou até pegar aqui de novo minha marca-texto, ó. O vírus se propaga inserindo cópias de si mesmo em programas ou arquivos. Presta atenção, ó. Vou mudar aqui a cor. Eu vou mudar aqui a cor. Por que que o professor vai mudar a cor? Presta atenção, galera. Eu não quero que você vacile, que nem muitos aí vacilam, ó. Necessita de um hospedeiro. Necessita de um hospedeiro. Mais uma vez. Necessita. Caramba, foi tudo ali, menino. Necessita de um hospedeiro, beleza? Aê, pessoal, tá quebrando. Tá mudando tudo. Cara, necessita de um hospedeiro. Presta atenção. Necessita de um hospedeiro. O vírus, ele precisa de arquivos e programa. O vírus se propaga? Se propaga. Mas ele precisa de um hospedeiro. Ele precisa de programas ou arquivos, tá? Fica muito claro isso daqui. Eu quero que você fique, guarde essa informação que é muito importante. Por quê, professor? E aí eu vou passar para o próximo antes de eu ver o restante. Porque o próximo, que é o que mais cai nas provas de concurso também, tá? Deixa eu botar aqui na cozinha amarela, com licença, dá licença. Ó, se propaga também automaticamente, mas pelas redes, enviando cópia de si mesmo de equipamento para equipamento. O que é que eu estou querendo trazer para vocês? Que tanto o vírus como o worms, eles se propagam. Sendo que um, ele precisa de um hospedeiro. Já o outro, que é o worms, ele não precisa de hospedeiro. Então ele se propaga automaticamente. Pega a visão, galera. Pega o bizu. Cara, essa aula é ouro em pó, tá? Como diz o Lucas Neto em vários vídeos desses. Essa aula é ouro em pó. Se você tiver assistindo essa aula do jeito que é para assistir, eu te garanto, tu vai estar assistindo a melhor aula sobre segurança da informação, tá? Eu duvido, eu desafio você sair daqui nessas 2 horas de aula de hoje, 2 horas de aula hoje, e não aprender sobre esse assunto, beleza? Eu desafio você. Então bora lá! O vírus, ele se propaga, professor? Se propaga. Como? Inserindo cópia em programas ou arquivos. Ele faz o quê? Ele necessita de um hospedeiro. Precisa de um hospedeiro, tá certo? O que é que acontece? Para o vírus ser ativo, ou seja, para o vírus ser ativado, ele precisa que o usuário execute esse arquivo. Galera, é o que eu sempre falo. 99% dos casos, 99% dos casos, quando você tem um vírus no computador, a culpa é sua, certo? 99% dos casos, a culpa é sua. Você clicou no link e você instalou um arquivo dentro do seu computador. Então, 99% dos casos, você pegou um vírus, tá certo? Você é o culpado de ter vírus no seu computador. Agora, cuidado! O vírus, o que é que ele faz? Ele altera arquivos e pastas. Eu não sei se você está ligado, mas você já pegou algum vírus no seu pendrive, no seu HD externo, até mesmo no seu computador, que deixa as pastas tudo como atalho? Você já pegou esse vírus aí? Bonito, maravilhoso? Cara, se você não pegou esse vírus, teve uma época que, meu irmão, era sensação. Eu acho que eu recebi assim uns 5, 10 pendrive por dia só para me tirar um vírus desse daí. Todo mundo tava pegando. Tava pior do que pandemia de coronavírus, meu irmão. Tava o negócio, tava sério. Tava sério. Ou seja, isso é o quê? É um vírus? É, porque altera ali arquivos. Ou apaga ou altera a informação. Isso é chamado de vírus, beleza? Beleza, professor. Existem vários tipos de vírus. E aí eu quero que você fique ligado, que, por exemplo, esse aqui, vírus de macro, cai bastante. Vírus de macro. E o que é vírus de macro? É aquele que utiliza os programas do pacote Office. Professor, eu não sei o que é programa do pacote Office. Cara, programa do pacote Office é aquele que utiliza o Word, Excel, PowerPoint, tá ligado? Tá ligado? Tá ligado, né? Existe aí também o vírus de boot, cara. O vírus de boot é aqueles vírus de inicialização do sistema. Não sei se você já pegou esse tipo de vírus, mas quando você liga o computador, aí chega naquela logo do Windows, ele reinicia o computador sozinho. Já pegou esse vírus? Ele chega lá na logo do Windows, reinicia. Chega na logo do Windows, reinicia. Ou seja, deve ter acontecido ali um vírus de boot. O boot é onde ficam os arquivos de inicialização, beleza? E existe o vírus de script.
O script é porque eu uso uma linguagem, por exemplo, a Java ou Visual Basic, por aí vai, tá certo? Eu trouxe aqui também um resumo, né? Aqui do lado com um íconezinho que eu tiro aí da cartilha de segurança da informação, tá certo? Vamos para o Worms. O Worms, eu já falei, também se propaga, porém, automaticamente pelas redes, enviando cópia de si mesmo de equipamento para equipamento. O que é que o Worms faz, professor? Consome muitos recursos da máquina. Professor, não sei o que diabo é recurso da máquina. O que é isso? Cara, recursos da máquina significa que... Vamos lá, ponto. Vírgula, aliás. Né? Significa que, vírgula. Vou usar a internet. Vai usar o teu processador, a tua memória. Vai usar tudo isso que vai consumir recursos hardware do seu computador. Beleza? Placa de rede, processador, memória. Ou seja, ele vai usar o teu computador para fazer determinadas ações. E aí ele fica gastando internet, fica gastando hardware, fica usando tua máquina aí. Beleza? E olha o detalhe, não necessita de hospedeiro, não necessita de hospedeiro, não necessita de hospedeiro. Galera, o Worms não necessita de hospedeiro, beleza? Fica esperto com isso daí, fica esperto, cara, fica esperto. Deixa eu ver o que a galera tá falando aqui. Áudio, imagem 100%, segurança da informação. Bora pra cima, ela, bora pra cima. Meu irmão, se você tá chegando agora nessa aula, não esquece de dar aquele like, comentar e compartilhar, tá certo? E compartilhar a nossa transmissão. Bora para cima. Nós vamos falar agora de um terceiro colocado. Cara, o terceiro cara, aquele que faz mais sucesso aqui dentro da nossa, vamos dizer assim, questões que caem dentro de concurso. O terceiro cara é o cavalo de Troia, o Trojan. Pode ser chamado de cavalo de Troia, pode ser chamado de Trojan. O que é que ele faz? O Trojan, para ele funcionar, ele necessita explicitamente ser executado para ser instalado. Pode ser tanto instalado pelo próprio usuário, como também pode ser instalado pelo atacante. Tipos de Trojan. Nós temos o Trojan Download, Trojan Dropper, Trojan DDoS, Trojan Spy, Trojan Backdoor, Trojan Clicker, Trojan Destrutivo, Trojan Prox. São vários tipos de Trojans existentes. Ó, tipos de Trojan, galera. O que é que eu consigo destacar com vocês? Entenda o seguinte, o Trojan, ele sempre vem como presente. Por exemplo, acontece muito de ter na internet, você está procurando lá, e diz lá assim, olha, aumente sua velocidade da internet com esse programinha, baixe agora. Aumente a proteção, você pode ter sido invadido. Instale esse programa que nós vamos te proteger. Aumente aí a proteção no seu firewall. Instale esse programa que nós vamos te proteger de ataques externos. Aumente no seu... Ou seja, ele vem com a propaganda, ele vem com um negócio bonito e ele até pode fazer aquilo que ele está dizendo que vai fazer. Mas por trás, ele vai fazer uma outra ação, tá certo? E geralmente é uma ação danosa, uma ação de malware, de programa malicioso. Fechou, galera? Então, Trojan é o cavalo de Troia. É só tu lembrar da história. Como é que era a história? A história é o quê? Um cavalo de Troia. Tá certo? O cavalo de Troia foi o quê? Foi dado como um presente. Ele vem sempre como um presente. Olha, faz isso, tá aqui um presente, cavalinho de Troia. Bem bonitinho pra vocês. Dentro do cavalo, tá meio que de soldado lá, beleza? Tranquilo? É mais ou menos assim que funciona. Então, ó, o Trojan, ele executa normalmente as funções que propôs, mas por trás executa ações maliciosas. Por exemplo, eu trago até como exemplo sempre esse daqui, o AtomiCat. O AtomiCat, ele baixa vídeo do YouTube, mas por trás é instalado um AdWord, que é um programa de publicidade, tá certo? Um programa de publicidade. Ai, professor, não sabia disso. Você não sabia disso? Meu Deus do céu, pois é. Mas bora lá, vamos continuando. Cavalo de Troia, agora nós temos outro, hein? Vamos falar do bot e botnet. Galera, nós temos aí o bot e botnet, é bastante conhecido esses carinhas. Quem é, professor? O bot, né? Ou botnet, pode ser assim, ele permite que o invasor controle o seu computador. Ou seja, ele vai permitir que o invasor controle o meu computador, o quê? Remotamente, de um outro lugar, tá certo? E também é chamado de quê? É também chamado de zumbi. Pode ser também chamado de zumbi.
É chamado somente bot quando é apenas um computador infectado, tá certo? Fazendo uma ação. É chamado de botnet quando é uma rede formada por milhares de equipamentos zumbis, tá certo? O controlador pode usar em seus ataques ou até mesmo alugar para outros grupos. Então, olha que interessante é esse negócio aqui, cara. É, a gente fala muito disso daqui, a gente fala bastante, porque é um assunto, galera, que muitas pessoas aí acabam pegando esse tipo de malware, vamos dizer assim, esse tipo de programa malicioso. O bot é quando é um computador fazendo um ataque ou sendo controlado. Agora, botnet é uma rede de computadores infectados para fazer um determinado ataque. Nós chamamos isso até de ataque de negação de serviço. É chamado de DDoS. DDoS. DDoS significa ataque de negação de serviço em grupo. Vários computadores infectados vão atingir determinado sistema. Tirar do ar esses sistemas, beleza? Aqui do lado, galera, vocês estão vendo aí, né? Nós temos um bot. O que é um bot, ó? Aqui do lado, ó, bot. O que é botnet? O que é zumbi, certo? Então, nós temos aqui outras definições que é dado pela nossa cartilha de segurança da informação, a cartilha.cert.cert.br, beleza? Um abraço para a galera de Itapipoca, Ceará. Um abraço aí para o Júnior, tá? De Itapipoca, Ceará, que está nos assistindo também aí diretamente do Objetivo Play, tá certo? Um forte abraço para a galera de Itapipoca, tá? Mas muito massa aí, tá? Tem até um padrinho que mora aí. É em Itapipoca. Qualquer dia aparece Itapipoca por aí também. É muito show, beleza? Vamos lá, vamos continuando, cara. Vamos continuando com o negócio. O outro que vem aí dentro dos concursos que aparece bastante é o backdoor. Backdoor. O que é backdoor? Tradução livre, porta dos fundos. O que é que ele faz, galera? Permite o retorno de um invasor, certo? É usado para quê? Usado para acesso futuro. Pode tanto ser incluído por outros códigos maliciosos, como também pode ser incluído por atacantes, tá certo? Então, o backdoor é porta dos fundos. Ele faz o quê? Permite o retorno de um invasor. Olha que interessante, cara. Muito interessante isso aqui. E aí nós vamos agora para esse carinha aqui, o spyware. O que é spyware? O spyware é projetado para monitorar a atividade de um sistema e enviar para terceiros. Pode ser usado de forma legítima ou maliciosa. Galera, muita gente, presta atenção, muita gente fica assim, fala, o spyware pode ser usado de forma legítima. Claro, galera, é assim que os servidores controlam o que as pessoas estão utilizando ali dentro daquela empresa. Imagina que você trabalha numa empresa, se tiver um servidor controlando, provavelmente tem um spyware. Esse spyware vai espionar o que você anda fazendo no seu computador, beleza? Vê se tu não tá fazendo algo de errado. Já aconteceu coisas aqui já na cidade de Sobral, não vou citar nomes de empresas, né, etc, né, etc. Mas já aconteceu aqui em Sobral de pessoas serem demitidas, né, por depois das 0 horas estar acessando o site XXX, viu? Muito cuidado, muito cuidado. Cuidado, porque tem gente que acha que tá acessando em modo anônimo e acha que tá tudo certo. Quando se tem um programa espião que cuida dessa parte de atividades, ó, ele é um espião, já tá dizendo, que tanto pode ser usado de forma legítima, como também de forma danosa, tá certo? Tem muita gente assim, fala meu Deus do céu, professor, é mesmo, existe isso, existe. Então, ó, existe aí também o que nós chamamos de específicos, tipos específicos de programas espiões, ou de spyware. Por exemplo, nós temos o Keylogger. Keylogger é de teclas. Nós temos o Screen Logger. Screen Logger é de tela. E nós temos o Adware. Ad de publicidade, programa de publicidade, tá certo? É capaz, ó, o Keylogger, o que, que ele faz? Ele é capaz de capturar e armazenar as teclas. O Screen Logger, capaz de capturar e armazenar a posição do cursor e a tela apresentada em determinados sites. E o Adware é projetado especificamente para apresentar anúncios, beleza? Show de bola! Show de bola! Bora, boa noite! Cara, chegou o homem, viu? Bora, Fagner Cícero, rapaz, o Fagner Cícero, só tava faltando você, meu parceiro. Vamos pra cima! William Kervin, de Sobral, Ceará. Caraca, a galera do Ceará hoje, ó. A galera de Sobral. Peraí, deixa eu mudar aqui a câmera, pô. Porque
Galera de Sobral em peso aqui na minha live. Pô, cara, que satisfação, gente. Pra quem não sabe, tá, galera? Eu moro em Sobral, né, no Ceará. Também faço essas transmissões aqui do estúdio aqui meu de Sobral. Também faço transmissões quando eu vou pro Objetivo também. Mas aqui a gente tá fazendo, ó, lindo e maravilhoso, cara. Olha que bacana, galera de Sobral aqui. Obrigado, meu Sobral. Então, obrigado aí. Também tem o Serei Delta. Rapaz, quem será Serei Delta, hein? Manda o nome depois, meu parceiro. Manda o nome lá. Se você chegou agora, galera, não esquece de dar aquele like, de comentar aí de onde você está assistindo essa transmissão e compartilhar, principalmente, a nossa transmissão linda e maravilhosa aqui, beleza? Então, esse é o Spyware, o programa espião, beleza? Bora lá, continuando, cara. Tem mais, professor? Tem. Nós temos aqui, galera, o campeão, certo? Do ano de 2020, 2021, tá certo? Esse malware aqui é o campeão, ransomware. O ransomware, o que é que ele é? O que é que ele faz? Ele é um programa que torna inacessível e codifica os arquivos. E ele exige pagamento de resgate para restabelecer o acesso ao usuário. O ransomware, eu até coloquei o dinheirinho aqui, ó, porque você vai lembrar, ransomware é quando se trata de grana, money que é good e nós não have, né, meu irmão? Se Deus quiser, nós vamos ter depois que passar no concurso. Mas, ó, o ransomware, ele tem esse dinheirinho justamente para se lembrar que ele codifica os arquivos e depois pede pagamento em troca, pede dinheiro ali em troca. Existe aí dois tipos de ransomwares. Existe o tipo locker, que é o que impede o acesso ao equipamento. E existe o tipo cripto, que é o que impede acesso aos dados, usando a criptografia, tá certo? Geralmente, eles pedem um pagamento aí via bitcoins, tá, galera? Via bitcoins. Um forte abraço aí também para o Marconde Serafim, que está em Fortim, Ceará. E também para o Willis de Araújo, que está em Ouro Branco, no Rio Grande do Norte. Galera, em peso aqui dentro da nossa transmissão. Muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo por estar presente dentro aqui da nossa transmissão, diretamente do canal do Objetivo Concurso. Galera, valeuzão, hein? Hoje eu tô vendo que a galera tá compartilhando a beça, tá comentando, tá curtindo. Que bom, galera. Que bom, vamos continuando, velho. Bora continuar esse negócio aqui, bora continuar. O outro, esse daqui é um dos piores, é um pior, meu irmão. O cara tendo, olha só, o cara tendo esse tal de Hotkit, meu amigo. O Hotkit, ele é pra... não tem aquele time lá no Flamengo, vai vral. Pronto, o Hotkit aí faz vral, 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 mil vezes. É vral, é vapo, é tudo, meu irmão. É tudo misturado. Porque o Rootkit já diz. É um grupo. É um kit de programas. Caralho. Pessoal, não acredito. É, cara. É várias técnicas. É vários programas num negócio só. Por isso que é chamado de Rootkit. O que é que o Rootkit faz? Ó, ele é um conjunto de programas e técnicas que permite assegurar e ocultar a presença de um invasor ou código malicioso. O que é que ele faz? Ele remove evidência de arquivos e logs. E logs, de logs. Professor, que diabo é logs? Vamos lá. Muita gente não sabe o que é isso. Mas logs é como se fosse a conversa, o que o computador anda fazendo, o que o computador fez, tá certo? Isso é muito interessante, por exemplo, a Polícia Federal, quando vai lá e pega o computador, tem que dizer assim, tem gente que diz desse jeito, olha o pensamento. Pra que que ele pega o computador? Pra quê? Se o cara tiver deletado, já era. Não, cara. Primeiro, o log, ele faz o que o cara fez, inclusive até se o cara apagou, dá para saber nos logs. Dá para eles, com acessos restritos aí, com programações e programas que eles têm, para ver o que o cara andou fazendo, se andou apagando ou não. E se apagou, ainda tem como eu recuperar o que apagou. Então é por isso que eles levam, sim, os computadores, notebooks, celulares, porque tem como eles trazerem esses arquivos de volta. Olha que beleza, olha que massa. Instalar outros códigos maliciosos, no Rootkit faz isso também. Esconder atividades e informações. Capturar informações na rede. O que estiver passando na rede ali, ele pode capturar aquela informação. Cara, muito bacana. O Rootkit,
é aquele cara mais doido, mais completo ali dentro do meio das paradas, beleza? Fechou então, professor? Hotkit aí, peguei o bizu. Você pegou o bizu? Então, meu irmão, ó, pegou o bizu? Já tá ligado? Tá, professor, tô ligado. Tá ligado? Então, bora resolver comigo aqui essa questão? Bora, vem comigo, vamos. Banca CESP Cebraspe. Essa aqui a galera morre de medo. 2022, PCPB. Ataque malicioso ao ambiente computacional realizado por um programa ou fragmento de código não replicável, aparentemente seguro, que, de forma oculta, realiza ações como roubo de senhas e arquivos. Olha a malícia da banca CESP, galera. E aí, vocês vão de quê, velho? Vocês vão de quê? Um forte abraço pro Nedson Emanuel de Iracema, no Ceará, meu irmão. Hoje a galera do Ceará tá em peso. Hoje a galera do Ceará veio pra dizer assim, meu irmão, nós vamos mandar em tudo hoje. Bora, Fagner! Tamo junto, meu parceiro! Olha aí, ó, o Marcos já foi lá, né, galera? Vamos ver então. Vamos ver o que é que diz aqui a nossa alternativa. Qual seria a nossa alternativa correta? Alternativa correta, letra C, galera, de Cristo, tá certo? Letra C de Cristo, meu irmão. Essa é a nossa alternativa correta. Eu quero que você fique ligado aí no seguinte. Ele falou que era ataque malicioso ao ambiente computacional realizado por programa. Ó, programa. O fragmento de código, ele falou, ó, não replicável. Então, se não é replicável, se é não replicável, ou seja, não poderia ser nem vírus, nem um worms, tá certo? Por quê? Porque é não replicável. Aí ele matou bem aqui, ó. Aparentemente, olha aí, ó. Aparentemente seguro, cara. O único que aparece, que aparenta ser seguro, tá certo? O único que aparenta ser seguro é o Trojan. Ele vem como presidente, ele, olha, eu sou legal. Ele diz assim: eu sou lindo, eu sou maravilhoso, eu vou resolver os teus problemas, tá? Aí o cara, vai resolver os meus problemas, uhul, pra cima, Brasil! O Brasil tá lascado! Aí, meu, nessa hora que o cara se arrebenta todo, porque, ó, aparentemente seguro, não é aparentemente seguro. A verdade, o Trojan, ele faz isso, ele é aparentemente seguro. Aparentemente, ele tem as graças de ser seguro, mas não é, tá? E ele até fala, ó, que de forma oculta. O que eu falei para vocês, o cavalo de Troia, ele sempre vem como aparentemente seguro, mas por trás está fazendo ações maliciosas, tá certo? Beleza, professor. Por isso que a nossa alternativa é cavalo de Troia, tá certo? Cavalo manca agora, eu vou te... Anderson ficou! Ficou encabulado, hein, Anderson? Você entendeu, meu parceiro? Sossegado aí, entendeu? Eu acho que sim, hein? Então vamos lá, galera. Questão, outra questão aqui. Vamos para a nossa. Próximo, próximo, próximo. Bora, professor. Bora para a próxima, bora para a próxima. Vamos lá. Um malware que, olha aí, ó. Criptografa os dados visíveis para o usuário com o objetivo de solicitar o resgate das informações criptografadas. Meu irmão, fala para mim aí, fala para mim. Solicitar o resgate das informações criptografadas. Meu irmão, fala para mim aí. Qual é a alternativa que você vai nessa questão maravilhosa, meu irmão? O malware que criptografa os dados visíveis para o usuário com o objetivo de solicitar o resgate das informações criptografadas. Olha aí, ó. Falou em criptografar e depois falou em resgate. O que é que vocês acham, galera? Oh, Adware, tá certo, Adware? Não, cara. Adware é programa de publicidade, tá certo? É um tipo de programa espião. Spyware. Spy é um programa espião, certo? Beleza. Vírus polimórficos. Aí o cara deve ter olhado assim, meu irmão, que diabo?
Polimorfos quer dizer que ele se, ó, o antivírus descobre ele, vai lá, fica polimorfo, já se transforma, já vira um outro vírus e vira outro, se instala em outro programa, se instala em outro arquivo, meu irmão, o bagulho é doido, meu irmão. O bagulho é doido, esse vírus aqui é bicho doido, meu irmão. Mas não é a nossa resposta. Estamos falando de um algo que criptografa e depois pede dinheiro, pede resgate, tá? Então, não pode ser também vírus polimorfos. Cavalo de Troia. Cavalo de Troia não, galera. Ele pode, ó, cavalo de Troia, ele pode até criptografar, mas a característica desse, do que ele está falando aqui, ele falou, criptografa os dados e depois solicita o resgate. Quem tem essa característica? Quem é? A alternativa que vai aparecer aí é a letra E. Ransomware. Ransomware. Meu irmão, se você marcou a letra E, você acertou essa bagaça, beleza? Você tá ligado. E eu tô vendo aqui que tá todo mundo ligado. Yala, letra E. Anderson, letra E. Marcos, letra E. Nedson, letra E. O Diogo Duarte que apareceu aí, tá aí, letra E. Agora eu acertei antes. Agora foi antes. É, meu irmão, agora foi, pai. Tranquilidade, galera. Meu irmão, só pra falar, galera, só pra deixar bem claro, tá? Tranquilo, sossegado, muito fácil. Ó, às vezes a gente só precisa estudar um pouquinho a base. Você tem na base, você acerta essas questões aqui. Beleza? Bora lá, vamos pra cima, galera. Tô aqui pra te ajudar. A informática não vai ser mais um problema na sua vida, não vai ser mais um problema no seu concurso, beleza? É isso que eu quero trazer para vocês. Do jeito que eu aprendi, eu tô explicando para vocês de uma forma bem mais fácil, bem mais resumida, que fique mastigadinho só para você acertar no dia da sua prova, tá? Eu não tô ensinando aqui para você ser um professor de informática. Se você tá nessa aula para ser um professor de informática, pode sair, não é a sua aula. Agora, se você tá aqui nessa aula para passar no concurso e acertar as questões de informática, até mesmo gabaritar, essa é a tua aula, beleza? Então vem comigo. Vamos para a próxima. São programas que têm como principal característica, olha aí, ó, principal característica, não precisarem ser instalados por meio de arquivos baixados de sites suspeitos ou de arquivos anexados a e-mails. Tais programas são capazes de se multiplicar sozinhos com muita facilidade e procuram vulnerabilidade nos sistemas. Para quê? Assim consigam se replicar e se espalhar de uma máquina para outra. Meu irmão, o final, ele te deu a questão. No final, cara, ele simplesmente te deu a questão, beleza? Se você não pegou o bizu aqui, meu irmão, você tá perdidaço na nossa aula, você tá perdidaço, tá? Então fica ligado. Ele falou para mim, se multiplica sozinho, ou seja, automaticamente. Primeiro detalhe. Se replica e se espalha de uma máquina para outra, ou seja, equipamento para equipamento. É vírus de boot, professor? É vírus de boot? Não, cara. Vírus de boot é vírus de inicialização do sistema. É phishing? Não, não. Phishing, nada a ver, cara. Phishing é quando ele quer roubar dados sensíveis seu. Nada a ver. Nós vamos chegar nessa parte. Keylogger? Não, cara. Keylogger é simplesmente quando ele captura as teclas. Também não pode ser letra C. Worms? Papai, vamos ver se bate com a minha questão? Olha aí, ó. O Worms é a alternativa correta da nossa questão, beleza? E eu percebi que a galera acertaria. Yala, Marcos, Diogo, Nedson, Anderson, Willis, todo mundo de letra D de Deus, meu irmão. Tá bacana, galera? Tá gostando? Tá massa? Aqui tá caindo um toró d'água, meu irmão. Tá? Tomara, né? Que não aconteça nenhum problema aqui na transmissão ou cai na energia, tá? Tomara. Mas bora lá, que o toró d'água tá tomando. Bora pra cima, professor. Bora pra cima, cara. Bora pra cima. Bora lá. Próxima questão, vamos lá. O termo é utilizado para se referir a uma grande categoria de software. Vamos lá, galera. Eu gosto de marcar aqui. O termo é utilizado para se referir a uma grande categoria de software que tem o objetivo, ó, de monitorar a atividade de um sistema
e enviar as informações coletadas para terceiros. Existem softwares dessa natureza que são projetados para monitorar os hábitos do usuário durante a navegação na internet, direcionando as propagandas que serão apresentadas a esse usuário no futuro. Porém, esse tipo de programa também é utilizado de forma dissimulada, não autorizada e maliciosa. Esta é a definição de... Olha aí, meu irmão. Esta é a definição de... O que, que ele está falando aí, professor? O que raios, né? O que raios ele está falando, professor? Que raios ele está dizendo para nós? Não sei o que raios... Vocês sabem, galera. E aí? Letra A, spam. B, botnet. C, phishing. D, spyware. Letra E, shareware. E aí, galera? O que vocês acham? Eu vou passar aqui. Vamos ver o que é que diz a nossa questão. Alternativa letra D, galera. Muito bem. Quem foi de letra D aí? Acertou de novo. Acertou de novo. Galera, letra D é um programa espião. E ele mata bem aqui, ó. Monitora as atividades do sistema e envia as informações coletadas para terceiros, tá certo? O spam, galera. O spam, ele é aquelas mensagens, né, que chegam comerciais, que a gente chama, né? São mensagens indesejáveis, não solicitadas. Não tem aquele aspecto de totalmente comercial, beleza? Spam. O botnet, ele é uma rede, ó. Botnet. É uma rede de computadores de zumbis invadindo determinado sistema. Phishing é roubo de dados sensíveis. Roubo de dados sensíveis. E shareware. O que é shareware? Oh, shareware é aquele letra E ali, tá? A letra E aqui, ó, shareware, shareware, essa daqui, ó, que eu tô me mencionando e falando agora, quer dizer que você pode usar um programa por um determinado tempo ou determinada quantidade de vezes ou de uso, né, que você faz daquele sistema. Então, shareware, por exemplo, o Windows, ele é shareware. Você instala ele por um mês, você pode usar ele gratuitamente, é tudo liberado. Depois de um mês, ele começa a limitar o acesso aos programas, programações, começa a deixar lento o teu sistema e por aí vai. Um mêsinho apenas. O Office também é a mesma coisa, ele deixa por um mês, depois de um mês ele te cobra um determinado valor. Ou seja, isso é um shareware, é uma forma de licença, tá? Fechou então, professor? Entendido. Vamos para a próxima? Será que tem mais? Tem mais? Oh, tem mais, hein? Tem mais. Agora brincando de certo e errado, tá? Brincando de certo e errado. Acerca de conceito de organização e gerenciamento de arquivos, parte programas dos procedimentos de segurança da informação e inoção de vírus, julgo item subsequente. O vírus de macro é um tipo de vírus que possui um baixo poder de propagação e sua infecção dá-se normalmente por meio da abertura de arquivos de imagem, como, por exemplo, JPEG e GIFs animados. Meu irmão. Meu irmãozinho, minha irmãzinha. O que é que vocês têm a dizer, cara? Essa questão... essa questão parece zoeira, professor. Mas não é, velho. Mas não é. É questão muito da hora e cai muito. Porque tem muita gente que não sabe o que é um vírus de macro, velho. Não sabe. Professor, não sei o que é um vírus de macro. Caraca, velho. Né? O que você acha, mano? O vírus de macro, ele necessita... Galera, o vírus de macro, é quando eu utilizo a macro, que está relacionado aos programas do pacote Microsoft Office. Word, Excel, PowerPoint, o Access. Não tem nada a ver em relação a imagens. Nada a ver, beleza? Ai. Beleza, professor. Beleza, entendi, cara. Entendi, professor. Beleza. Qual a alternativa, então, hein? Errado, cara. Errado. Não tem como, velho. Errado, tá? Não é imagens, arquivo de imagem. Não, cara. É arquivo de documentos. Por exemplo, professor. Pois é que você tá falando aí. Deu um exemplo. Pronto. O do Word. Qual é a extensão do Word? A extensão do Word é DocX, tá, galera? Extensão do Word, DocX. Nós temos a extensão também do Excel. Extensão do Excel, XLSX, tá certo? XLSX.
A extensão do PowerPoint, professor. A extensão do PowerPoint, PPTX, tá certo? PPTX, mas tome cuidado quando estamos falando... Isso aqui é a extensão padrão dos programas, tá? Extensão padrão, mas quando estamos falando de macro, a extensão que usa macro, geralmente ele vai aparecer assim, ó, DocM, tá certo? DocM. Se for aqui, vai aparecer XLSM. XLSM, tá certo? E se for aqui no PowerPoint, ele vai aparecer assim, ó, Potman, tá certo? Vai aparecer desse formato aqui, quando tem macro, tem um M no final. Macro de M no final. Macro de M no final, beleza? Beleza, professor? Tranquilinho. Pessoal, tá curtindo aí? Tá massa a nossa transmissão, tá bacana, tá legal. Tá muito show. E agora eu trago um outro mapa mental para você, meu irmão. Quem tá curtindo a nossa live, quem tá curtindo aqui a nossa aula, faz o seguinte, não esquece de dar aquele like, comenta aí abaixo, compartilha a transmissão para vários amigos seus, tá? Esse material deu trabalho pra caramba para fazer, tá, galera? Deu muito trabalho, mas eu faço com o maior carinho e amor para vocês. E o objetivo, com mais carinho e amor ainda, libera isso gratuitamente para você que está assistindo aqui, tá certo? Então, você que é o Objetivo Play, vai ter mais ainda informação. Você que não é, galera, se inscreve aí, ó, assinatura ilimitada do Objetivo Play, tá? Então vem comigo, cara, vem comigo que é sucesso, tá? Vamos agora para os princípios básicos da segurança da informação. Vamos falar primeiro da disponibilidade. Nós temos quais, pessoal? Ó, lembra lá desse mnemônico chamado de DICA. Mnemônico chamado de dica, dica, tá certo? O que é um mnemônico dica, professor? É disponibilidade, integridade, confidencialidade e autenticidade, certo? Olha aí, ó, disponibilidade, integridade, confidencialidade e autenticidade. O que é a disponibilidade, professor? Garantir que um recurso esteja disponível sempre que necessário para quem precisar. Por exemplo, tem backup dos arquivos caso haja problema no disco rígido atual. Isso é uma forma de garantir a disponibilidade. Gente, preste atenção. Quando eu tenho uma cópia de segurança, um backup, eu tenho ali a disponibilidade. Eu tenho um princípio da disponibilidade. Imagina o seguinte. Vamos imaginar aqui. Deu-me-lhe, nossa senhora. Não aconteça isso. Mas vamos imaginar que você tem seus nudes lá. Você tem seu nude lá no Google Drive, tá certo? Aí você tá mal lá, o seu nude, pessoal. Meus nudes ali, eu gosto, pessoal. Eu gosto do meu nude. Aí você tá lá no Google Drive, beleza. Aí o Google lá, o serviço do Google pegou fogo lá. O servidor do Google pegou fogo. Pegou fogo tudo. Papocou. Aí o Google manda mensagem pra você, olha, infelizmente, né, todos os seus arquivos que você deixou aqui por conta de um problema, né, e perdemos tudo. Cara, jamais isso pode acontecer. É obrigação dele, como serviço fornecido ao público, ter backup desses meus arquivos. Então, se naquele lugar pegou fogo, ele tem que estar disponível em outros lugares. Tá certo? Tem que estar disponível. Se isso não acontecer, fere o princípio da disponibilidade. De não estar disponível para... Ele falou, sempre que necessário, para quem precisar. Imagina aí no dia da sua prova... Dois dias antes, ou um dia, no dia da prova, vamos lá. Você não tirou dois dias antes o cartão de informação que a banca mandou para você. Aí no dia você é aperreado, entrando no e-mail, o e-mail está fora do ar. Já pensou que por causa do cartão de informação você não vai fazer a prova que você não tirou? Hã? Ai, meu Deus do céu, eu quero nem imaginar. Deus o livre. Né? Mas pode acontecer? Pode. Se isso acontecer... vai ferir o princípio da disponibilidade. Disponibilidade quer dizer que eu vou ter equipamentos, ó, redundantes. Se um der falha, eu tenho outro para poder resgatar a minha informação. Beleza, galera? Tranquilidade? Nossa senhora, não dependa, né? Nossa, aí a Deus me livre, hein? Deus me livre, nossa senhora, não dependa. Agora vamos para o outro, a integridade. O que a integridade faz? Ela protege, ó, proteger a informação contra alteração não autorizada, galera. Então, a integridade, ela garante, ela vai garantir a entrega, o recebimento,
ou armazenamento de conteúdo completo sem qualquer perda. Exemplo de integridade é a assinatura digital. A assinatura digital, galera, é um exemplo de integridade. Também utiliza o código hash, tá certo? Ou também chamado de resumo hash, código único e criado para determinado arquivo. Professor, eu já vi vários professores falando de integridade, desse negócio de princípio à base. E eles falam desse hash. O que diacho é hash? Irmão, eu vou mostrar para você o que é hash, tá? Então, fica ligado aí no que é hash, que eu vou mostrar para você agora mesmo, certo? Só um instante, é o tempo que eu abro aqui, criador de hash. Vamos lá. Só um instante que eu tô aqui abrindo meu resumo hash, certo? Vamos lá, tá aqui, gerador de hash. Deixa eu só criar aqui meu hash. Vamos lá. Provavelmente você está vendo aí na tela já. E se liga, galera. Eu vou colocar aqui uma mensagem, certo? Olá, pessoal do objetivo. E vou digitar um ponto. Vou criar uma numeração hash, gerar. Ó, hash, gerar. Pronto. Ele gera aqui essa numeração. Existem vários formatos de hash. O MD5, o SHA, o SHA-256, SHA-512, Whirlpool, Ghost. Geralmente, ou o MD5 ou o SHA-256 é gerado. Ó. SHA-256, SHA-512, ó. SHA-1 ó. E o MD5, que geralmente é o mais gerado aí. O que acontece? Se eu adicionar, fica ligado aqui no número. Vou até copiar aqui esse número. Vou copiar esse número. Vou colocar aqui no bloco de notas. Vou colocar aqui no bloco de notas para a gente comparar. Aqui, ó, peguei o mesmo número daqui e coloquei. Se eu der um espaço, ó, eu dei um espaço e clicar em gerar, ele já gera um número completamente, presta atenção, galera, completamente aí diferente. Olha aí, ó. Olha a diferença desse de cima para de baixo. Simplesmente porque foi adicionado um espaço. Simplesmente, galera, eu dei um espaço. E se eu voltar e gerar novamente, percebe, galera, percebe que ele vai mostrar o mesmo valor. É um endereço único, é chamado de hash isso daqui. Isso daqui é chamado de hash. Isso garante o quê? Garante a minha integridade. Garante que aquilo ali não foi alterado, tá certo? Ou seja, que ele é contra, ele vai me proteger de informação contra alteração não autorizada, tá certo? Isso está dentro de onde, professor? Está dentro da nossa assinatura digital. Agora, se estamos falando de confidencialidade aí, nós também podemos chamar de quê? De sigilo. Confidencialidade também é chamada de sigilo. O que é que um sigilo faz? Ele vai me proteger a informação contra acesso. Olha aí, ó. Acesso não autorizado. O outro, ele alteração não autorizada. Alteração. E o outro aqui, a confidencialidade, é contra o acesso não autorizado. Por exemplo, a confidencialidade, ela utiliza métodos de criptografia de chave simétrica e de chave assimétrica. Já nós vamos entender o que é cada coisa aqui. Vou dar aqui um exemplo de quem usa confidencialidade. O protocolo HTTPS é um exemplo de protocolo que usa esses métodos criptográficos, chave simétrica e assimétrica. A confidencialidade, ela controla o acesso para autenticação de senha, ou por verificação biométrica, até mesmo criptografia, como mencionado aqui na parte de cima, tá certo? Então, essa é a nossa confidencialidade. Agora, também existe a autenticidade, ou seja, verificar se a entidade é realmente quem ela diz ser. Será que aquela entidade é realmente a quem diz ser? Isso é a autenticidade, ou seja, garante a veracidade da autoria da informação.
E também o não repúdio. Quer dizer, o não repúdio quer dizer que eu não posso negar que eu fiz aquela informação. Eu não posso negar a autoria. Isso está dentro da autenticidade. Beleza? Isso também está dentro de quê? Tanto no certificado digital, como na assinatura digital e na biometria. Tudo isso, certificado digital, assinatura digital, ele está dentro aí do princípio básico de autenticidade. Ó, a autenticidade necessita de um certificado digital com uso de chaves assimétricas. Mas, professor, você já falou desse negócio de chave simétrica, chave assimétrica, chave simétrica de novo ali, certificado digital, assinatura digital. O que diacho é isso, né? O que é cada coisa dessa daí, professor? Me ajude a entender esse negócio, tá? Então, bora lá. Vou lhe ajudar. Se liga aí, galera. Chave simétrica, eu até coloco aqui, ó. Um S. Pega o bizu, ó. Um S, uma chave. Então, se tem simétrica, ó. Se só tem um S. Ele usa um S, então é somente uma chave. Quer dizer, a mesma chave, tanto para cifrar a informação como para decifrar a informação. Essa chave ela é considerada mais rápida. E eu vou dar um exemplo aqui. O programa BitLocker do Windows, ele usa uma senha para criptografar os seus arquivos. E a mesma senha para decriptografar a informação. Beleza? A mesma senha que ele usa para criptografar. É a mesma senha que ele usa para descriptografar a informação. Beleza? Show de bola? Cara, muito massa, professor. Muito show, cara. Esse negócio aqui. Ó, chave simétrica. Um S, uma chave. Morreu. A mesma que você criptografa é a mesma que você decriptografa ou decripta a informação. Eu trouxe aqui, galera, uma informação extra, tá certo? Isso aqui que vocês estão vendo aqui em cima, ó. Os principais algoritmos é informação extra, tá? Para você que estuda para a Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, essa informação é sensacional, tá bom? Para você que está estudando para a Polícia Penal do Ceará, também essa informação é sensacional. Para você que está estudando para bancos ou INSS, essa informação também cai muito nas provas. Por isso que eu deixei em vermelho, tá bom? É os algoritmos usados na chave simétrica, o 10, o 3Ds. O D, né? O 3Ds, o IDEA, o RC2, RC4 e o AES. Isso aqui são os tipos de chaves simétricas. Agora, existe o assimétrica, 2S. Olha aí, ó. 2S, duas chaves. Ó, assimétrica, dois S's. Se tem dois S's, quer dizer que tem duas chaves, tá certo? Uma é pública. E a outra é privada. Uma é pública e a outra é privada. E eu quero que você pegue esse bizu aqui, ó. Quer dizer, então, professor, que chave assimétrica 2S, possui duas chaves. Isso. Diferentes. Uma pública, a outra privada. A pública pode ser livremente divulgada. Já está dizendo, é a chave pública. E ela é utilizada para cifrar a informação, codificar. Já a privada, somente o dono tem acesso. Pelo menos assim, né? Na teoria, somente o dono é para ter acesso. Ela é utilizada para quê? Decifrar a informação. Professor, me diga aí, professor, me dê um exemplo de um programa, aplicativo, alguma coisa que utiliza chaves assimétricas. Quer um exemplo? Olha lá para o exemplo. Olha lá, meu filho. Olha. Um exemplo de aplicativo. Exemplo de aplicativo que utiliza chave assimétrica é quem? O WhatsApp. O WhatsApp, ele utiliza a chave assimétrica. Quem manda a mensagem é pública. Quem recebe somente aquela pessoa tem aquela mensagem para receber. Ou seja, a mensagem é pública, que é o seu telefone, que é divulgado. Qualquer pessoa pode saber o seu telefone. Tendo o seu telefone, eu posso lhe enviar uma mensagem, não é verdade? Não é verdade? Sim ou não? É verdade? Sim ou não? É verdade. Eu posso lhe mandar mensagem. Eu sabendo o seu telefone, eu vou lá, pum, pum, passo o WhatsApp. Não, tudo, tudo. E aí, pim, cadê? Tá estudando? Tá focado? Como é que você tá nos estudos, pô? Bora pra cima, cara!
Bora, você tá dormindo? Acorda! Não tem isso não, né? Mas vamos lá, manda mensagem lá. Aí quem é que pode ver essa informação? Somente quem tem a chave privada para decifrar a informação. Olha que bacana. Professor, então quer dizer o seguinte. Isso quer dizer que imagina, né? Vamos imaginar que uma pessoa está mandando uma mensagem, a pessoa A mandou mensagem para uma pessoa B. A, galera, para quem não sabe, aquilo dali é um notebook, tá certo? Que é um desenho que Michelangelo perde feio. Aí mandou mensagem para B. A mandou mensagem para B. Sendo que aqui um C interceptou a informação. O que acontece? Imagina que o A mandou assim, oi. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só. Pois é, aí ele foi e mandou oi. Como usa a chave assimétrica de criptografia, o que a mensagem acontece? Ela passa por uma criptografia, ou seja, a mensagem fica assim, ó. Ó, cifrão, hashtag A. 9. Olha o bagulho doido aí. Olha o cara que vai pegar, vai interceptar a informação. Ele vai ficar o quê? Ele vai ficar a ver pipoca? Vai ficar a ver navios? Ele, o que que ele tá falando ali? Que tá passando? Somente quem tem a chave privada vai acessar ou decifrar essa informação. Galera, eu quero que você, ó, dê um like se você tiver entendido. Dê um ok aí na mensagem se você tiver entendido, beleza? Professor, eu tô aqui, mas ainda não curti a transmissão. Pois curta. Eu tô aqui, ainda não falei. Pois comente. Eu tô aqui, mas ainda não compartilhei. Pois compartilhe. Eu tô aqui, mas ainda não batei um print, nem marquei o objetivo. Pois faça esse favor, né, filho? Eu já falei pra vocês. Quanto mais vocês fizerem isso, mais aulas gratuitas, mais material top eu vou trazendo pra vocês. Quanto menos vocês fizerem, menos informações, menos aulas gratuitas. E eu preciso que você faça isso, tá? Continue fazendo, divulgando, compartilhando, comentando, curtindo, que a aula fica mais massa, mais interativa. Beleza? Show, professor. Tranquilo. Sendo assim, vamos para as questões, professor. Eu tô já nas questões. Eu tô foda. Eu tô diguidinho, tô foda. Diguidinho. Vem comigo, meu irmão. Bora? Bora pra cima? O que é que diz a nossa questão? Na utilização de uma criptografia de chave simétrica, olha aí, utiliza-se duas para realizar a criptografia, sendo uma privada e outra pública. Eita! E olha a banquinha. Banquinha chatinha, hein, galera? Instituto OCP, ano 2018, professor. 2018, tá? Alô, Antônio Wagner Silva. Bora pra cima, meu parceiro. Diogo aí, o Albert. Tá massa. Tamo junto, Albert. Valeu aí pela moral, meu irmão. E, galera, na utilização de criptografia de chave simétrica, utiliza-se duas chaves para realizar a criptografia, sendo uma privada e outra pública. E a alternativa vai ser... Vamos ver? Errada. Errado, macho. Mais errado que isso aí. Isso aí tá mais errado que sem nem o quê, meu irmão. Tá mais errado que sem nem o quê, cara. E a gente acabou de falar isso. Mas seja sincero. Antes dessa aula, você teria noção do que seria chave simétrica, assimétrica? Como é que isso aí era utilizado? Seja sincero, vocês tinham essa noção, certo? Depois da aula, a questão ficou o quê? Fácil. É isso que eu quero trazer para vocês, tá? Aí tem gente que diz assim, aqueles haters, né? Tem o que nós chamamos de haters. Ah, o professor está trazendo questões somente de acordo com o que ele está ensinando. Claro que não, isso aqui é o que cai na prova, meu filho. Se você estudar, como eu estou falando para você aqui, se você pegar os caminhos da pedra que eu estou trazendo para você, você vai acertar muitas questões. Depois só me agradece e me chama para o churrasco, beleza? Beleza, pessoal. Olha o que eu estou te dizendo.
Faz o que eu tô te falando. Faz o que eu tô te falando, meu filho. Você vai ver. Vamos lá, próximo. Vamos para a próxima. Quer ser aqui? A política de segurança da informação estabelece como as informações são acessadas, tendo como objetivo manter os três pilares da segurança da informação, que são... Aí, galera, vale destacar o seguinte. Tem bancas que cobram os três pilares, os quatro e até mesmo os cinco, tá? Três, quatro e cinco. Essa banca cobrou só os três. Olha lá, lembra do nosso mnemônico de dica, dica. E olha, vê o que está caindo dentro da nossa alternativa. Bora lá? A letra A diz confidencialidade, velocidade e armazenamento. Ó, é dica, dica. Tem V, professor? Tem V aqui? Tem não, velho. Tem V? Tem não. Tem um A, mas não tem um V. Confidencialidade. Opa. Integridade. Opa. Disponibilidade. Opa. Bateu, hein? Bateu, professor. Bateu, meu filho. Bateu. Olha que bonito. É? Bonito, assim. A outra, conectividade. Beleza. Confiabilidade. Ih, duas vezes. Aí morreu. Velocidade. Morreu. Velocidade. Não. Morreu. Alternativa correta, letra B, de bênçãos para vocês que estão estudando hoje, galera, nessa segunda-feira maravilhosa, tá certo? Letra B seria a nossa alternativa correta dessa questão. Quem acertou, meu irmão? Quem acertou, levanta a mão. O Diogo, um S, uma chave. Fica fácil, né, Diogo? Desse jeito fica moleza, cara. O Anderson Bezerra disse, simétrica só usa uma chave. Boa! O Nedson, ela decifra e não criptografa. Olha aí, rapá! Foi mais longe ainda, hein, Nedson? O Diogo, letra B, o Anderson, letra B, Nedson, letra B, e a letra... Meu irmão, a galera tá demais. A galera tá demais, a galera tá demais. Demais, demais. Bora pra próxima. Bora pra próxima, bora pra próxima. Bora pra próxima, bora pra próxima. Vamos lá, questão... Diz o seguinte, a segurança de redes... de computadores representa uma necessidade cada vez mais presente no mundo moderno. Ponto final. Sobre os conceitos relacionados a esse tipo de segurança, assinale a alternativa correta. Ele está procurando a correta, tá, galera? Correta. Bora lá. A criptografia é uma técnica utilizada para garantir a confidencialidade da informação transmitida. A criptografia é uma técnica utilizada para garantir a confidencialidade da informação. Olha aí, cara. Olha que negócio doido. B. O controle de autenticidade visa garantir que o acesso à informação seja feito apenas por agente ou pessoas ou máquinas autorizado. Vamos lá. Um firewall é um recurso exclusivamente de hardware. Não, galera. Não, o firewall ele pode ser tanto de hardware como também de software, tá certo? Tanto de hardware como também de software. D. A assinatura digital é uma técnica que objetiva substituir a assinatura convencional, garantindo apenas, ó, apenas a autenticidade de quem envia uma mensagem. Vírus é um termo utilizado para se referir a uma grande categoria de software que tem o objetivo de monitorar a atividade do sistema e enviar as informações coletadas para terceiro. Não, galera, ele está falando do spyware. Isso aí não é vírus, isso aí é spyware. Tá certo? Beleza, professor. Então qual é a alternativa, cara? A alternativa correta... Letra A. Galera, a letra A é a criptografia é uma técnica utilizada para garantir a confidencialidade da informação transmitida, meu irmão. Letra A é a nossa resposta, cara. Letra A. Certo? Professor, e a letra B? Tá falando lá o quê? Cara, a letra B tá falando da mesma coisa. Tá falando da confidencialidade. Ele está falando da confidencialidade, beleza? Da confidencialidade. O para é exclusivamente de rádio? Não, velho. Ele tanto pode ser um rádio como pode ser
Um software. A assinatura digital é apenas uma técnica objetiva substituir a assinatura convencional. Beleza. Cara, apenas não, tá certo? E aqui ele não falou vírus, aqui ele estava querendo falar que era um spyware. Isso aqui é um programa espião, cara. Isso aqui é um programa espião, um spyware, tá certo? Spyware. Beleza, cara, olha que lindo, velho. Ah, que lindo, que lindo, que lindo. Bora, minha bola! Vamos para a próxima, galera. Sobre segurança da informação, assinale. Agora ele está me pedindo o quê? Ó? A incorreta. Assinale a alternativa incorreta. O termo disponibilidade significa garantir que a informação possa ser obtida sempre que for necessário. Isto é, esteja sempre disponível para quem dela precisar. Tá bonito ou não tá? O termo autenticidade significa garantir a identidade de quem está enviando a informação. Olha, cara, que bonito. O termo confidencialidade significa garantir que a informação não será conhecida por pessoas que não estejam autorizadas para tal. D. O termo integridade significa garantir que a informação armazenada ou transferida está correta e é apresentado corretamente para quem a consulta. A partir da integridade, se garante que a informação é proveniente da fonte anunciada. É o quê, macho? É o quê? Vamos ver qual a alternativa? A alternativa correta, letra E. Na verdade, é a incorreta, né, que ele quer. A correta que é a incorreta, tá, gente? A correta que é a incorreta. A partir da integridade, se garante a informação é proveniente da fonte anunciada? Hã? É o quê? Eles estão falando de autenticidade, né, galera? Não de integridade da informação, cara. Nada a ver, velho. Ó, e até o Diogo foi lá, galera. Autenticidade. Boa, Diogo. Boa, meu parceiro. É isso aí, meu irmão. Galera, é esse, ó. É esse tipo de interação que é massa. A galera vai dizendo não só a resposta, mas do porquê que é e quem é a outra. Se vier uma questão desse jeito aqui, meu irmão, você vai matar. Diogo, parabéns, velho. Parabéns. E aos outros aí que estão participando, galera. Olha, pode ter aqui uma pessoa. Se essa uma pessoa conseguir fazer, entender esse negócio aqui, pra mim eu já tô feliz demais. Tá? Feliz demais. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo, galera. Você me deixa muito feliz. Muito feliz. Vamos para cima. Vamos para a próxima, galera. Próxima aí. Próximo. A respeito da internet e suas ferramentas, julgo o item a seguir. Integridade, confidencialidade e disponibilidade da informação. Conceito fundamental de segurança da informação. São adotados nas práticas do ambiente tecnológico. A partir de um conjunto de tecnologias, como, por exemplo, criptografia, autenticação de usuários e equipamentos redundantes. Show, galera! Show ou não? Show ou não esse negócio aí, cara? Hein? Fala pra mim, velho. Oh, caraca, mano. Você é louco, pessoal. Certo, cara. Isso é o que garante tanto a integridade, confidencialidade, disponibilidade. É justamente ter a criptografia, a autenticação e equipamentos redundantes, principalmente na disponibilidade da informação. Tá certo? Na disponibilidade da informação. Muito massa, velho. Muito massa mesmo. Beleza. Vamos lá, pessoal. Vai pra cima. Bora, vai pra cima, pá. Vamos lá. Próxima questão. Aliás, acabou as questões aí. Agora vamos entender o que é certificado digital e assinatura digital. Vamos lá. Certificado digital e versus da assinatura digital, né? Assinatura digital, ó, bem simples, resumido. Assinatura digital é utilizado para validar autenticidade e integridade, ó. Pronto. Quer que você pegue isso aqui. Assinatura digital é utilizada para, deixa eu botar meu marca-texto aqui, validar a autenticidade e a integridade de uma mensagem, software ou documento digital. Mensagem,
programa ou um documento digital. Em relação à usabilidade, a assinatura digital é amplamente usada para assinar documentos digitais compartilhados na internet. Beleza, show de bola. Mandar um abraço aí para o Paulo Roberto, meu irmão. Galera, se você chegou nessa transmissão e ainda não deu aquele like, não esquece de dar esse like, tá? Likezinho maroto. Lembra que nós estamos fazendo essa transmissão gratuita, ao vivo para você. Tira as suas dúvidas aqui na hora, tá? Sem falar do material, velho. Sem falar do material, né? Por favor. Então, se você ainda não deu aquele like, dê o like. Comenta aí, tá? Comenta e compartilha aí a nossa transmissão. Ah, não esquece também de marcar o professor, @prof.lourenço.alquer, aí no Instagram, e também o objetivo, @objetivoconcurso, beleza? Show de bola, professor, cara, muito massa, professor. Então, ó, essa é a assinatura digital, certo? Essa é a assinatura digital. E, professor, o que é certificado digital? Já o certificado digital é a sua identidade em meio eletrônico. Com ele, você garante mais agilidade, praticidade e segurança. É possível assinar documentos digitalmente com validade jurídica. Olha que interessante. Você também pode acessar serviço eletrônico da Receita Federal e Justiça, por exemplo. O certificado, eu quero que você anote isso aí, tá, galera? Anota! É obtido por meio de uma autoridade de certificação e protege as pessoas que realizam transações online contra ataques cibernéticos, entre outros. Por exemplo, geralmente utiliza-se um certificado digital dentro de um protocolo HTTPS. Quando você vai fazer uma compra na internet, verifica se tem lá o protocolo HTTPS, é o protocolo de segurança ali para você, onde a sua informação que você está passando, ela não passa para quem está vendendo. Por exemplo, você vai lá na Americanas, vai fazer uma compra, a informação do seu cartão de crédito e tal, não vai para Americanas. Passa direto no banco, é tudo criptografado. Mesmo que tenha sido interceptado, não será entendido aquela informação. Então, por isso que é importante o certificado digital desses sites, principalmente de compras online, tá? Mas, claro, existem os certificados digitais, como também existe, por exemplo, a CNH digital. Quem já ouviu a CNH digital? O CPF digital, o CNPJ digital. É o nosso certificado. Beleza? Show! Professor, show, show, cara. E o que é a autoridade de certificação ou também autoridade certificadora? Trata-se de uma empresa, que pode tanto ser uma pública como pode ser privada, que fica responsável, olha aí, galera, a autoridade certificadora é responsável pelo quê? Pela emissão, renovação, revogação e administração dos certificados digitais. Que emite, é ela quem assina digitalmente o documento eletrônico do titular, declarando a sua identidade. Professor, como assim? Cara, você não precisa de um cartório para você, ó, autenticar aí um documento, por exemplo? Quando o cara diz assim, ó, essa mensagem, esse negócio que tem que ser autenticado. Eu preciso de quem? De um terceiro. Eu tenho a minha parte, eu tenho uma segunda parte, eu preciso de uma terceira parte. Que é quem? O cartório. Aqui é como se fosse a autoridade certificadora. A autoridade certificadora é como se fosse esse cartório. Para ficar fácil o entendimento. Para que as ACs, ó, ACs, autoridade certificadora, possam realizar essas funções, é necessário que estejam de acordo com as normas de infraestruturas de chaves públicas brasileiras, chamada de ICP Brasil. O que é ICP Brasil? É o órgão que regulamenta a emissão de certificados digitais no país. Então, para a autoridade certificadora funcionar, para que ela esteja funcionando, esteja de comum acordo, eu preciso estar dentro das normas da ICP Brasil. Beleza, galera? Fechou demais. Bora lá, vamos continuar. E o que seria aqui? Aqui é só, na verdade, né, eu trouxe um mapa mental aí para você copiar isso daqui e colar aí na sua porta, no seu quadro, no seu teto, sei lá, faz uma tatuagem. Não, tatuagem faz não. Pelo amor de Deus, não vamos fazer tatuagem não. Teve um aí, que teve uma prova aqui no Ceará, foi fazer, a mulher tava toda tatuada, cheia de bizu. Da onde é que já se viu isso, meu amigo? Da onde é? É de ficar doido, mano. Negócio desse aqui. Assinatura digital vai ser de cara digital, como eu mostrei para vocês. Assinatura digital verifica a identidade da pessoa que está enviando o documento, certo? Uma assinatura digital ajuda a estabelecer o quê? Autenticidade, integridade e o não repúdio, tá?
Já o certificado digital, o certificado digital garante não apenas a integridade, mas também a autenticidade e a confidencialidade daquela informação, tá certo? Beleza! E a assinatura digital é obtida através de uma agência de segurança online ou autoridade emissora. Protege os direitos do destinatário do documento negando o não repúdio, tá bom? Beleza, professor. O certificado digital ele estabelece a legitimidade ou propriedade de uma plataforma online, como e-mail ou site. Por exemplo, o objetivo, ele utiliza HTTPS, tá? O obtido por meio de autoridade de certificação protege as pessoas que realizam transação online contra ataque cibernético. Por exemplo, você vai comprar um curso no objetivo e nós estamos totalmente protegidos, usando aí um certificado digital, um protocolo HTTPS de segurança na informação. Fechou? Tranquilo? Lindo, maravilhoso? Oh, massa demais, professor. Massa demais. Só melhorando aí o nosso negócio. Só melhorando. Professor, eu entendi tudo! Você entendeu tudo, meu filho? Entendeu? Entendeu? Entendeu, macho? Entendeu? Entendeu, Haiti? Ai, Haiti, a gente boa demais, rapaz. Haiti, a gente boa demais. Gente boa demais. Galera, tranquilo, então bora pra questão. Bora lá, professor. Cuida da questão. Com a expansão da informática, onde parte daqui em diversas áreas do mercado migrou para o ambiente digital. A partir disso, surgiu a necessidade de autenticar todo esse volume de informação. Da mesma forma que as assinaturas, olha aí, ó, assinaturas manuscritas, validam contratos e conteúdos em papel. Como é chamado essa técnica que utiliza criptografia para conferir segurança e integridade a documentos eletrônicos? É chamado de autenticação de documentos, criptografia, chave privada, assinatura digital ou chave pública. E aí, galera? Vocês iam de A, B, C, D ou E? Se você foi de letra D, assinatura digital, você acertou. É isso que faz. Inclusive, aquela já praticamente deu a resposta, assinaturas manuscritas. A participado, o que é parecido com assinaturas manuscritas, meus senhores? Hã? É a assinatura digital, tá? E olha que interessante, ela conferir uma criptografia, conferir uma segurança e a integridade a documentos eletrônicos, tá certo? Lembra que eu falei aqui, galera, ó, lembra que eu falei aqui dentro do nosso mapa mental. Cadê, cara? Cadê? Volta lá, meu chapa, volta lá. Autenticidade, integridade e não repúdio, tá? Tudo isso a assinatura digital estabelece dentro aí dos nossos... Vamos para a nossa próxima questão, dentro da nossa questão, né? Os certificados digitais contêm uma chave pública. Informações acerca da identidade do remetente de uma mensagem e a assinatura da autoridade certificadora que gerou o certificado. E aí? Os certificados digitais contêm uma chave pública. Informações acerca da identidade do remetente de uma mensagem e assinatura da autoridade certificadora que gerou o certificado. Galera, isso está certo ou está errado? Enquanto isso, estou bebendo dois goles d'água. O Diogo dizendo, o que importa é passar. O que importa é passar, né, não, Diogo? Eu ligo, meu irmão. O que importa é passar. Vamos lá. Os certificados digitais contêm uma chave pública? Sim, galera. Todo certificado digital contém a chave pública para ser mostrado, tá certo? Informações acerca da identidade do remetente de uma mensagem e assinatura da autoridade certificadora que gerou o certificado. Professor, não entendi patavida do que foi falado nisso aí. Cara, então fica ligado. Se eu entrar aqui no site da Globo, tá certo? Deixa eu dar aqui um zoom. Se eu entrar aqui no site da Globo, vamos lá, meu filho, vamos lá. Bora lá, bora, bora. Se eu entrar aqui no site da Globo e clicar aqui nesse cadeado, ele vai me dizer que a conexão é segura. Por que que a conexão é segura? Eu vou clicar aqui na setinha para ele me mostrar mais detalhes. Ó, a conexão é segura? Suas informações, por exemplo, senhas ou números de cartões, permanecem privadas quando são enviados para esse site. O certificado é válido. Então ele vai mostrar o certificado. Ó.
O certificado, ele faz o quê? Este certificado destina-se aos seguintes fins. Prova a sua identidade para um computador remoto. Garante a identidade de um computador remoto. E ele fala por quem é emitido, aliás, para quem é emitido e quem emite e qual é até a tecnologia que eles estão utilizando. Olha, SHA-256, RCA, DVRSA, TLS, SSL. É válido de 29 de 10 de 2021 até 30 de 10 de 2022, tá certo? Aqui ele traz até mais detalhes sobre o certificado. Ó. O que é que eles trazem no certificado? A versão, o número de série, o algoritmo de assinatura, o algoritmo de hash, o emissor, válido de quando até quando, quem pediu, a chave pública, olha aí, ó. Professor, tá aí a chave, um RSA. É uma chave utilizada aqui, assimétrica. Assimétrica. Olha o tamanho da chave aí, bairro. Ave Maria, Senhor. E nós temos também os parâmetros, né? Assim como tem outras informações, como identificador, nome de alternativa, por aí tudo isso vai, galera. Uso da chave, assinatura digital, criptografia de chave, enfim, galera. Tem todas essas informações dentro do meu certificado. Fala, professor, não sabia disso. Pois é. É isso, tá certíssimo a nossa alternativa. Vamos que vamos, senhores, vamos que vamos. É assim, viu, Anderson? Nem sempre a vida é só de assim. Bom pra cima. Vamos falar agora sobre o software de antivírus. O que é que é software antivírus? Galera, eu quero que você anote só isso aqui, ó. Eu vou marcar no marca-texto, quero que você anote isso aqui, ó. Antivírus é um software que detecta, impede e atua na remoção de programas de software maliciosos, como vírus e worms, certo? São usados programas aí. São programas usados para quê? Para proteger e prevenir, certo? Proteger e prevenir. O que é que ele faz? Detecta, impede e atua na remoção. Exemplos, professor. O McAfee, o Kaspersky, AVG, o Nod, também tem o Avast, o Bitdefender, esse Bitdefender que é o pior que existe, o Node32, a Vira, por aí vai. Tem o Panda Antivírus, tem muitos outros aí que podem ser utilizados. O que é que mais importa para nós? O que mais importa são os métodos de identificação. Isso aqui é o que mais cai dentro das provas de concurso, tá certo? Por exemplo, como é que o antivírus consegue detectar? E aí ele pode detectar por escaneamento de vírus conhecidos, por sensoriamento heurístico, aí eu até coloquei, atenção, esse método é aquele que mais cai dentro das provas de concurso, por busca algorítmica e por checagem de integridade. O que é que eu quero que você coloque aqui? Eu coloquei até um asterisco. Vale ressaltar que apesar da evolução dos antivírus e de seus vários recursos para conhecer e impedir a chegada de programas maliciosos em uma máquina, nenhum deles é considerado totalmente seguro. Se vier na questão, dizendo que você tiver um antivírus, um anti-malware, um firewall, tudo atualizado, você está totalmente protegido. Errado. Tá certo? Mantê-lo atualizado é um mínimo necessário para melhorar a sua atualização dentro do sistema. Beleza? Foi, professor. Só isso, professor. Só. Vamos lá. Questãozinha ainda Fundatec agora, ó, 2022, atualizadíssima, isma. Em segurança da informação, utiliza-se o antivírus para a proteção do computador contra vírus que são códigos maliciosos e podem comprometer o funcionamento da máquina, bem como a integridade dos dados dele nela armazenados. Ok. Quando a remoção de um vírus pode comprometer o funcionamento do computador, o antivírus adota o seguinte procedimento. Coloca o vírus em quarentena durante um tempo, enquanto busca por mais problemas relacionados a ele. Apaga o vírus imediatamente, conserta os danos causados pela sua remoção. Vixe! Solicita que o usuário repare todos os arquivos comprometidos por vírus utilizado. Meu Deus do céu. Outra ferramenta. Não toma providência alguma. Pois ao remover o vírus, o computador pode ficar instável. Meu Deus do céu, cara. Isso daqui é pra chorar, velho. É pra chorar.
A letra E, desliga imediatamente o computador para que os vírus não contaminem outros programas. Meu, nossa senhora, Jesus! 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 Jesus e Jesus. Eu me divirto, cara, eu me divirto demais com essas questões. Galera, quando acontece de um vírus, né, que pode comprometer o funcionamento de um computador, e esse vírus, eles não reconhecem, de fato, eles colocam ali na quarentena, tá? Para ser analisado. A equipe da Criante Vírus vai analisar, daquele vírus, tá? Vai analisar. E aí ele vai dizer, olha, aqui a gente pode dizer que foi um falso positivo, é assim que nós chamamos, falso positivo. Quer dizer, não é vírus de verdade, é falso positivo, tá? E aí é assim que funciona, beleza? E cuidado, já teve bancas dizendo que quarentena é porque fica 40 dias. Meu Senhor Jesus, não é isso, cara. Não é isso, tá certo? A gente tá até vivendo aí, né? Quaresma. Né? Nós temos a quaresma. Né? Inclusive, feliz Páscoa para todos, né? Domingo de Páscoa aí e tudo mais. Feliz Páscoa, tá, meus senhores? Com certeza eles passaram estudando, né? Pessoal, não sei. Bom, se não passou estudando, o objetivo, desde quarta-feira, que ele vem lançando aulas gratuitas, caveirões, desde quarta até domingo, foi manhã, tarde e noite, aula, caveirão, até de madrugada. Se você não estava assistindo, meu irmão, você perdeu muita coisa bacana, beleza? Vamos lá! A alternativa correta, letra A. A de amor, A de aprovação. Beleza? A de amor e a de aprovação. vamos lá. Firewall. Olha, galera, agora nós vamos pro Fire, tá certo? Firewall. Firewall o quê? O Firewall. Ó, Firewall. É uma solução de segurança baseada em hardware ou software, que a partir de um conjunto de regras ou instruções analisa o tráfego de rede para determinar quais operações de transmissão ou recepção de dados podem ser executadas. Em resumo, o firewall é utilizado para proteger um computador contra acessos não autorizados. Galera, o Anderson disse, ó, Páscoa toda estudando, passa boa, show, meu irmão, show. O que é o firewall, galera? O firewall, ele te protege de ataques externos à tua máquina, ao teu computador. Ele é a parede de fogo, ele é a tua proteção contra acessos não autorizados. É ele quem controla o fluxo de entrada de dados e saída de dados da sua máquina, beleza? Sossegado, galera? Tranquilo demais, cara, tranquilo demais, demais, cara. Beleza, professor? Show de bola. É isso. Isso é o firewall. É assim que cai. Lembre-se que ele tanto pode ser um hardware como também pode ser um software, tá? Ou seja, pode ser uma parte física como pode ser uma parte lógica. E aí eu trago os tipos de firewalls, tá? Os tipos de firewall. Por exemplo, existe o firewall de filtragem de pacotes. E aí eu trouxe para vocês mais informações e uma imagem. Existe o firewall do tipo de aplicação de proxy ou de serviço. Existe o firewall. O porém é, se estiver falando de firewall da próxima geração, NGFW, olha aí, ó, a maioria das empresas estão implantando o firewall da próxima geração. O firewall da próxima geração, deixa eu ver aqui se eu coloco, pronto. O firewall da próxima geração, coloca aqui meu marca-texto. Para da próxima geração, para bloquear ameaças dordelas, como malware avançados e ataques na camada da aplicação. Ou seja, o firewall da próxima geração, ele além de proteger, além de controlar os dados de entrada e saída, ele também te protege de malwares. Ele trabalha como se fosse um antivírus também. Então fique muito ligado. O que é que um firewall da próxima geração tem, professor? Que o firewall atual não tem? Vamos lá. De acordo com o Gartner, né, a firewall da próxima geração deve ter um recurso padrão de firewall com inspeção stateful completa, prevenção de invasão integrada,
Reconhecimento e controle da aplicação para detectar e bloquear aplicativos nocivos. Olha aí, ó. Ele já vai detectar e bloquear programas que são nocivos ao computador. Atualização de caminhos para incluir feeds futuros de informações. Técnicas para lidar com as ameaças à segurança em evolução. Embora esses recursos estejam se tornando cada vez mais a norma para a maioria das empresas, os NGFWs podem fazer muito mais, tá certo? Então, o NGFW é o firewall da próxima geração, galera. Fica muito claro isso daí para nós, que nas próximas gerações aí, os vamos dizer assim, né? Beleza, não precisa conectar o chat novamente mais tarde. Bora lá! Vamos para a nossa questão aqui. Não sei porque que o chat aí está desconectado aqui, tá, meu amigo Ailton? Se você puder me ajudar aí alguma coisa, me avise, tá? Se tiver dado aí algum bizu, me avise. Me avise, que tá tranquilo. Aqui tá tranquilo, meu amigo. Aqui deu um probleminha aí, galera. Me diga aí, me avise aí, tá? Estamos conectados aí, galera. Tranquilidade? Me deu um ok aí, galera, tá? Me deu um ok aí no chat aí, se tá todo mundo vendo aí a minha transmissão, vendo a minha imagem, vendo o áudio e tudo mais, Paranauê todo, beleza? Me avisem aí se tá tudo funcionando, tudo ok. Aqui tá, pra mim tá ok, tá? Pra mim tá ok, galera, pra mim tá ok aqui. Diga aí como é que tá isso aí. Só se eu interromper a transmissão, voltar novamente, não sei. Não sei como é que tá funcionando aí. Oi? Então me ajuda aí, galera. Tudo ok, né? Tudo ok. Galera, deu uma travada geral, hein? Deu uma travada geral. Ei, ó. Senhores, deixa eu falar uma coisa pra você. É como o Lucas Neto às vezes fala. Sabe quando o negócio tá voando? Mas acontece tudo. Tudo. Que a gente incomoda demais. Incomoda aquela coisinha ruim lá, que vocês sabem muito bem do que eu tô falando. Incomoda porque você tá estudando, você tá melhorando de vida, você tá procurando melhorar a sua vida. Então, acontece tudo. Acontece tudo. Para fazer você desistir dos seus sonhos. Tá certo? Acontece até para mim mesmo. Estão tentando mostrar aqui, dando sangue aqui, mostrando a melhor aula de todas. Certo? Dando o meu melhor, com o material melhor, com a transmissão melhor. E acontece que coisa ruim vem para atrapalhar, meu irmão. Vem para atrapalhar. A última foi o óculos. Eu vou usar óculos, agora tenho que usar óculos, cara. Então ele quer fazer tudo para derrubar, mas não vai conseguir. Não vai conseguir. Porque eu tenho uma coisa muito maior, que é Deus. Muito maior na minha vida. Está à frente de tudo. Eu coloco ele na frente. E se ele está na frente, quem vai ser contra nós? Quem vai ser contra mim? Acontece. Caiu, estamos de volta. É cair e levantar. Vai cair, mas vai levantar. E aí, quando levanta, levanta mais forte. Beleza? Então, meu irmão, nós estamos de volta! Quem tá comigo aí? Quem tá comigo, ó? Dá um ok. Professor, cheguei, não dei like. Dá um like. Professor, já são 8h46, ainda não dei like. Dá um like, meu filho. Estamos de volta. Bora lá. Bora continuar. Minha internet caiu por um tempinho. O Anderson falou também que a internet dele caiu, ó. Que doideira, mano, esse negócio aqui. Caiu, né, velho? Caiu, né? Mas tamo de volta. Isso foi nada, professor. Vamos continuar, Yara. Bora lá, Yara. Vamos pra cima. Alô, Vitor. Ó, o Vitor Silva aí, rapaz. Bora lá, Vitor. Bora pra cima, cara. Bora pra cima. Eu acho que foi geral. A galera caiu. Tá tudo voltando aí pra transmissão, hein, Ailton? Ah, meu amigo Ailton. Então deu um bug só pra mim. Bora pra cima, galera. Vamos lá. Questão aí,
Diz o seguinte, o aplicativo de segurança da informação, que pode ser usado tanto como uma medida de proteção para blindar o usuário de redes internas de atacantes mal intencionados, quanto como meio de restringir o acesso de usuários a determinados sites, né? Ou IDS, Trojan, Firewall, Rootkit ou Sniffer, tá certo? E galera, e aí, qual seria a nossa alternativa? Nós estamos acabando de falar, cara. O Firewall é ele que faz todo esse controle. Eu quero que você pegue essa teoria aqui, questão, ó, 2022, tá certo? Aqui dentro do nosso órgão, né, Crefito, na sexta região do Ceará, 2022, era Quadrix. Traz justamente o Firewall, galera. O Firewall, ele restringe, sim, de acesso de usuários a determinados sites pelo Firewall. Tranquilidade total, beleza? Beleza, professor, show de bola. Vamos para o próximo. Aí, essa questãozinha do IBGE, galera, 2022 de BFC. Assinale das alternativas abaixo, a única que identifica incorretamente um dos vários tipos comuns de vírus ou malwares. Então, galera, ele quer aquela que identifica incorretamente, incorretamente, velho, incorretamente. Tá certo? E aí, assinale das alternativas abaixo, a única que identifica incorretamente um dos vários tipos comuns de vírus ou malwares. O Worms é um vírus? O Worms é um malware, né? O malware, ele até falou, ou malware, né? Então pronto, então, se ele falou ou malware, pode ser qualquer um. Tipo comuns de vírus ou malware. Então, ó, o Worm é um malware? É. Trojan é um malware? É. Keylog é um malware? É. Spyware é um malware? É. Quem não é? Quem não é um malware, galera? Quem não é um malware? É claro que é a letra A, Firewall, tá certo? O Firewall, que tanto pode ser um hardware como pode ser um software, ele te protege de ataques externos, tá? E eu gostei da animação, galera. Vamos, cuida, bora, rumo à aprovação. Pra cima, Vitão. Pra cima, meu parceiro. Aí, ó, Nets acertou, Yala, Anderson. Letra, galera, galera, show de bola. O Roberto Santos, quando eu penso que sei tudo de informática, na verdade não sei nada, mas tá aprendendo muito, hein, Roberto? Tá aprendendo muito, tem gente que já desistiu. Então vai pra cima, cara. Tem gente que já, ó, abandonou o barco. Você tá aí, meu filho. Você tá aqui tentando, tá? Tá tentando, tá tentando. Esse é um negócio, cara. É tentar, certo? Só passa quem tenta. É igual aquela história na Mega Sena. Só ganha quem joga. E só passa no concurso quem tenta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É até passar. E aqui o objetivo tá para lhe ajudar. Até mesmo depois da posse, viu? Principalmente depois da posse. Para você convidar a gente aí pro seu churrasco, viu? De aprova. O churrasco da aprovação. Vai dar certo, se Deus quiser, tá? Beleza, então, professor, tamo junto. Bora para cima, cara. Bora para cima, bora lá. Vamos continuar esse negócio. Pessoal, fácil demais essas questões. É, galera, é fácil. Golpes na internet, inclusive, tá, galera? Eu coloquei esse mapa mental dentro lá do meu Instagram, tá? Compartilhei no meu Instagram esse mapa mental, muita gente curtiu. E o mais incrível que eu achei, muita gente salvou esse mapa mental. Muita gente mesmo, tá? Muita gente mesmo salvou esse mapa mental. Que de fato tá muito top. Por exemplo, o que é furto de identidade? Em inglês chama-se identity theft, tá certo? Eu até brinco, né, cara? Eu gosto de brincar bastante com isso. Ó, identity theft. Identity theft. Se a gente não fala, é identity, né? Identity theft. O identity theft quer dizer o quê, professor? O roubo de identidade, cara. O furto de identidade. Acontece bastante esse tipo de golpe aí na internet, onde a pessoa se passa pela aquela pessoa no Instagram, por exemplo, roubando a informação. Fraude de antecipação de recurso. Advance, ó, advance, fee fraud. Aquele François, em François, né? Advance, fee fraud. O que é isso? Olha, senhor, aqueles caras que ligam. Senhor, tudo bem, senhor? Boa noite. Você acabou de ganhar um carro. E para você receber o carro, você tem que pagar um valor antecipado de R$1.500. Advance fee fraud. Recurso de antecipação, ó. Fraude de antecipação de recurso. Eu peço dinheiro antes dizendo que você vai ganhar uma casa, vai ganhar um carro. Mas para você receber, você tem que mandar um dinheiro antes.
Isso é chamado de Advanced Pre-Fraud. É, professor. Professor é gringo, menino. Phishing. O que é phishing? Olha aí, galera. Leia comigo aí, ó. É, por que, que o professor vai ler com você? Porque esse daqui é o que mais cai na prova de concurso. Tanto esse phishing, como esse carinha aqui, o Farm. Por isso que o 3 e o 4 são os mais importantes aqui. Bora lá. Leia comigo. O phishing é um tipo de fraude por meio do qual um golpista tenta obter dados pessoais e financeiros de um usuário pela utilização combinada de meios técnicos de engenharia social. Já o farm é um tipo específico de phishing que envolve a redireção da navegação do usuário para sites falsos, alterando o serviço de DNS, que é o sistema de nome de domínios. Beleza, galera, tranquilidade? Esses dois últimos aqui são os que mais caem dentro das provas de concurso e você tem que ficar muito esperto para não cair em questões desse tipo. Vamos lá, 2022, questãozinha super atual, diz o seguinte: considere hipoteticamente que uma pessoa mal intencionada realiza uma ligação telefônica para um funcionário de uma determinada empresa e finge ser do suporte técnico do provedor de internet. Beleza, ponto final. Sem prestar muita atenção, o funcionário da empresa que recebe a ligação cede ao pedido do suporte técnico e fornece sua senha de acesso ao sistema da empresa. Isso acontece muito, galera, acontece muito. Que foi requisitado sob o pretexto da realização de teste. Beleza. A partir desse momento, a pessoa mal intencionada tem a posse de uma senha que lhe dará acesso a arquivos confidenciais daquela empresa. Nesse caso, esse conhecido tipo de ataque denomina-se o quê? Um backdoor, uma engenharia social, DDoS, um spoof ou DMA. Galera, eu quero que você fique muito esperto com essa questão, porque aqui estamos falando de um ataque de engenharia social. É quando eu utilizo de algo confiável. Por exemplo, aqui, como a gente está falando, é um suporte técnico. Então, o suporte técnico é algo confiável para aquele cara. Então, ele não vai lá, não presta muita atenção e passa todas as suas senhas de sistema da empresa. Isso acontece muito. E isso é chamado de engenharia social. Backdoor, não, cara, backdoor é o porta dos fundos. Lembra que a gente falou? Backdoor é porta dos fundos, não pode ser. DDoS é um ataque de negação de serviço, não poderia ser. Spoofing é uma falsificação de e-mail, por exemplo. E o DMA aqui não se enquadra dentro de nada aqui dentro da nossa questão, beleza? Show de bola, professor, tranquilidade. De acordo com a CERT.br, o golpe na internet no qual o golpista procura induzir uma pessoa, olha aí, ó, a fornecer informações confidenciais ou a realizar um pagamento adiantado, é chamado de quê? Olha aí, ó. O que ele está pedindo? Ele vai induzir a fornecer informações confidenciais ou a realizar um pagamento adiantado. Será que matou a questão? Deu para matar a questão? Deu ou não? Sim ou não? Claro que deu, galera. Isso nós estamos falando, obviamente, um fraude de antecipação de recursos. Lembra lá? Advance Fee Fraud, tá? Fraude de antecipação de recursos, beleza? Show de bola, professor. Vamos para a próxima. Vamos para a próxima. Sem mais delongas. Vamos lá. Em relação às principais ameaças de segurança da informação e organização, correlacione as colunas a seguir. Ameaça, vamos lá, primeira ameaça. Nós temos o Spyware, Farm, Ransomware e o Worm. Descrição, vamos lá. Quem é que manipula o tráfego de um site legítimo para direcionar usuários para sites falsos? E aí, galera? Eu vou dar um tempinho para vocês responderem essa daqui, tá? Eu vou dar um tempinho. Boa, Roberto, tamo junto, cara. Diogo Duarte, top. Conteúdo de qualidade, Yala falando. Obrigado, Yala. Anderson disse que top, né? Foi antes que disse que era top. O Diogo tá aí. Quem nunca vacilou e caiu em engenharia social? Diogão. Show de bola. Lindo, cara. Lindo, maravilhoso, maravilhoso demais.
Quem manipula o tráfego no site legítimo para direcionar os usuários para site falso? Quem que faz isso, galera? Quem é que recolhe informações sobre os usuários, sobre seus dados na internet e transmite informação à entidade externa na internet? É semelhante ao vírus, mas é um programa atômico que possui capacidade de autorreplicação. Olha aí, já tá ligando a resposta, velho. Tá ligando, né? A alternativa correta, quem foi a alternativa de letra B de bênçãos? Tá aí. Dois, né? Farm, dois. Um, spyware. Quatro, semelhante a um vírus, worm, mas é um programa autônomo. E o três, que é um ransomware. O ransomware. Tipo de ataque, criptografa dados no computador, exige resgate para liberação dos dados. Meu irmão, a alternativa correta, letra B de bênçãos. Fechou? Ai, professor, entendi. Tô fera, tô fera, professor, tô suave na nave, tô tranquilo como grilo, galera. Senhores, é isso. Isso foi aí o nosso grande encontro hoje. Eu espero ter aí ajudado bastante vocês, tá certo? Eu espero que vocês aproveitem bastante o material com os mapas mentais, com todas essas informações. Deixa eu só finalizar aqui a nossa transmissão, tá? Eu espero que vocês aproveitem bem aí. Deixa eu dar aqui uma olhada aqui nos comentários, certo? Vamos ver. Pessoal aí de Alagoa Nova, na Paraíba, não é isso? É, Roberto Hanso era da CESP. Senhores! Então é isso, eu fico muito feliz, tá, de ter passado aqui essa noite com vocês. Espero que vocês tenham aí gostado bastante da nossa aula. Se você ainda não é Objetivo Play, ó, aproveita aí a nossa assinatura ilimitada. É para vários concursos, tá certo? Guarda Municipal de Fortaleza, Polícia Penal do Ceará. Cara, é muito concurso, eu vou falar aqui, INSS, enfim. Essa aula, cara, essa aula aqui, ela serve para vários concursos, vários mesmo, tá? Então, eu agradeço de coração a vocês que curtiram, que comentaram, que compartilharam a transmissão, que ajudaram o professor, que me marcaram aí nas redes sociais, no Instagram. Se você ainda não me marcou, marca lá, @prof.lourivalquero. Que marcaram também o Objetivo Concursos aí no Instagram. Muito obrigado mesmo de coração. Eu desejo a vocês aí uma excelente segunda. Eu vejo aqui a galera, ó, o Netson, aula show, a Shirley, top. Roberto Juazeira, isso mesmo, na Bahia? Olha aí, opa! É, o Anderson Bezerra, meus parabéns pela aula, professor. Obrigado, Anderson. Valeu mesmo, de coração, cara. É, o Vitor Silva, aula muito top. É, parabéns pela aula, professor. Tamo junto, cara, tamo junto. Roberto Santos, valeu, aula top. Eu tenho o Wagner Silva também aí presente pra gente finalizar aqui a nossa aula, tá? Senhores, obrigado mesmo de coração por cada um de vocês compartilhar essa transmissão, tá? Ó, vocês estão aqui, ó, no meu coração. E se precisar, que precisar de mim, só correr lá no meu Instagram para ajudar. Ou você que é Objetivo Play, também pode fazer a sua pergunta, tirar aí a sua dúvida. Mesmo que a aula esteja gravada, fique à vontade para tirar dúvidas aí que os meninos me passam aí, o pessoal aí dos câmeras e etc, etc, etc. Beleza? Tranquilo, Yala? Valeu. O Fagner também, um forte abraço pro Fagner, pra Yala, para todos. Valeu, galera! Uma ótima segunda-feira, excelente resto de segunda-feira. E até próxima segunda-feira, se Deus quiser, estaremos novamente aqui, tá certo? É o que tá tudo combinado até agora. Valeu, tamo junto, galera! Até a próxima!